Bem, pessoal, acho que estamos ao vivo. Boa noite a todos que já estiverem aqui presentes. Já vão deixando aqui nos comentários para eu já ir mandando aquele alô. Minha esposa Flávia já está aqui ao vivo conosco. Então, gente, vamos lá começar uma série de lives preparando aí para o Prof. Mate, tá bom? Um dos assuntos que sempre cai assunto de combinatória, é um assunto que a galera geralmente tende a ter medo e realmente é para ter medo porque uma vírgula fora do lugar muda tudo depois eu pretendo fazer uma sobre probabilidade e daí para frente a gente vai discutindo o que é que a gente quer discutir sobre os assuntos do exame nacional de acesso para o profmat lembrando que o profmat não tem tantos assuntos assim tá bom não tem tantos assuntos assim então dá para gente revisar legal beleza próxima semana eu vou fazer Lives, para pretendo fazer três lives voltados para o pessoal que for fazer a prova de cacimba da CPCOM. Três lives para a galera de nível fundamental. Dá para a gente revisar praticamente o assunto todo. E pretendo fazer uma live de véspera também para a galera que for fazer a, a, a prova para professor. Denilson já está aqui conosco, ó, de São Luís do Maranhão. Valeu, Lu. Denilson. Tamo junto. Nelson também. Boa noite. Nelson Severo, Rio Verde, Goiás. Valeu, Nelson. Abração, meu irmão. É, será que sairá o edital para o Ena? Denilson perguntando. Eu creio que sim. Eu creio que esse ano teremos edital. Minha aluna, ó, minha tutoranda, inclusive, Maria Janiele. Abração, minha querida, aqui ao vivo. Ó. Valeu mesmo, Janiele. Abração, viu? Satisfação ter você aqui na live. Beleza? Lembrando, pessoal, que essa é uma live voltada para quem já tem uma maturidade aí como professor, tá bom? Como, como, como uma maturidade já nessa parte de matemática. Depois, próxima semana, eu vou fazer uma live que é voltada para a galera de Fundamental em Médio, galera que é concurseira. Aí, deixa eu ver como é que está meu áudio. Meu áudio tá Ok. Olha só quem tá aqui comigo, ó, meu parceiraço, o professor Jocimário, que tem canal no YouTube também, ó. Vocês quiserem dar uma conferida aí no canal dele, ele tá sempre postando material. Professor Jocimário Bastos, canal aqui no YouTube também, vocês dêem um clique aí nele, ó. E vão lá dar uma curtida no, no canal dele e se inscrever. Estou vendo aqui também meu parceiro Evandro, que tá sempre acompanhando aqui as lives conosco. Ó. Boa noite, Evandro. Tamo junto, meu irmão. Lajes Pintadas, Rio Grande do Norte, ó, Lages Pintadas. <laughs> Valeu, Janiele. abração, viu? Satisfação ter você aqui, viu? <laughs> Depois eu faço uma live voltada para o pessoal de ensino médio também aí, quem sabe. <laughs> Beleza, pessoal. É, vamos começar daqui a um instantinho, certo? Preparei aqui 15 questões, algumas do ENA, inclusive. Para a gente poder discutir, pessoal, para gente poder discutir as questões, tá bom? Deixa eu ver quem vai mais chegando por aqui. Já vi ela aqui, continua interagindo. Muito bem, muito bem. Estamos aqui já com 12 pessoas online. E lembrando, pessoal, que a live vai ficar gravada, certo? Quem não puder assistir até o final, ou quem vier assistir depois, vai ficar aí para Vai ficar disponível a galera, tá bom? Vou olhar se tem uma RAM aqui dentro. Tem uma vez que eu engoli uma RAM ao vivo numa live. Eita. Massa! Deixa eu ver quem mais entra aqui conosco. Vou monitorar novamente aqui o áudio. Erinaldo Neto, Capoeira, Pernambuco. Valeu, Arinaldo. tamo junto. Meu parceiraço aqui, ó, Giovanni Tavares. É, Giovanni tá em aula. Beleza, Giovanni, tamo junto, meu irmão. Giovanni também tem canal, viu, pessoal? Tem uma passada aí. Muitos professores bons aí. Na internet, galera, com material muito bom. O professor Gelvani tem canal. O professor Josimário também tem canal aqui no YouTube. A gente poderia, após, poderia depois, inclusive, fazer uma live em conjunto, né? O professor e professor Josimário, para que a gente pudesse divulgar os nossos canais, porque certamente tem muitos seguidores de Josimário que não me seguem, né? Muitos seguidores de Giovanni, muitos seguidores meus que não seguem vocês. Então a gente poderia fazer esse collab aí. Para que a gente pudesse trocar seguidores, né? A gente fazia uma live, poderia começar no meu canal, depois fazer no canal do Josimário, no canal do, do Giovanni, com vários professores, tá entendendo? Tipo uma, uma. Como é que se chama aquele negócio que vocês financiam um carro, uma moto, aí cada, cada, cada mês um é sorteado. É, esqueci como é o nome. É tipo um financiamento, mas não é financiamento. Não. E tu acha que dá certo, Jossimário? Poderia pensar, né? Vários professores, uns 10 professores. A gente faria uma sequência de tipo, fazer um live hoje no canal do professor Jossimário, e Entrava todo mundo, fazia a transmissão e a gente chamava os nossos, os nossos seguidores para lá, né? E depois já ia para outro canal, o canal do Giovanni, e assim a gente ia fazendo esse rodízio. Eu acho que seria interessante. Gente, o assunto de hoje é análise combinatória. É um assunto muito bom, viu? É um assunto que eu, particularmente, gosto muito. Mas aí, quanto mais você estuda, mais você descobre que tem coisa para aprender, viu? Então, vamos marcar isso aí, Josimário. Eu, eu vou jogar a, a ideia lá no grupo. Nosso grupo do WhatsApp. Lá pelo meio da, da live. Ó, Giovano também achou que dá bom. Juscimer, que é a esposa de Giovana, também tem canal. Eu acho que vai dar uma live assim top, viu? Vai ser. A live das lives. <laughs> Boa noite, Cristóvão. Tamo junto, Cristóvão. Boa noite a todos. Boa noite, Cristóvão. Bom, daqui a dois minutinhos, vamos começar a resolução aqui. Isso, Hélio! Consórcio, exatamente. <laughs> um consórcio. Cada mês um é sorteado, né? Isso mesmo. Vamos fazer um consórcio aí dos canais, ó, dos professores. Professor, também que não tiver canal, mas quiser entrar também, vamos embora, rapaz! O grupo que a gente tá focado em concurso, em matemática de uma forma geral, tem muito professor bom. Eu perto dos, dos cabalé, eu me sinto um inocente em matemática, tá entendendo? Alderi Leite chegando aqui conosco também, ó. Boa noite, Alderi. Tamo junto. Pessoal, é, é, essas questões, eu separei aqui 15 questões, eu deixei na descrição aqui, tá? As, alguém queira baixar. É só baixar as questões. Elas estão aqui na descrição do vídeo. Beleza? Tem uma, eu deixei uma playlist do Ena, onde eu resolvo diversas questões. E deixei também a, a, a lista. Tá bom? Alexandre de Oliveira, da Serrinha na Bahia. Valeu. Serrinha na Bahia te abraça. Valeu, Alexandre. Abração aqui diretamente de Queimadas na Paraíba. Tamo junto, meu irmão. Ana Cláudia, boa noite. Boa noite, Ana Cláudia. Galera de Passira também, ó. Henrique, eu, eu resolvi uma prova aí de Passira que foi da Banca Contemax. Ela tá aqui no meu canal, a Banca Contemax. Ela aplicou uma prova aí em Passira. Eu, eu não fiz esse concurso, mas a prova de, de matemática eu resolvi aqui no canal Passira. Abração aí pra galera de Parceira. Bom, gente, vamos lá começar aqui a discutir algumas questões, certo? É... Fabiano Clash de Lagoa Seca. Tamo junto, mesmo, irmão. Lagoa Seca é aqui do ladinho. Fica entre. Fica. Lagoa Seca, Campina Queimadas. <laughs> a gente é quase vizinho. Faz quase fronteira, né? Gente, eu separei algumas questões aqui que eu julgo que. São tópicos importantes de análise combinatória que a gente deve saber. Estão tá entendendo? Deixa eu vir um pouquinho aqui para o lado dessa tela. Aqui assim, para não atrapalhar. Vai cortar um pouco aqui, só se eu viesse mais para cá. Eu vir mais para cá. E vou puxar a tela mais para aqui. Pronto, acho que assim está legal. Pronto. Bom, eu separei alguns tópicos de análise combinatória, algumas técnicas de contagem, né? Que eu, eu julgo que são técnicas importantes da gente saber e que, assim, ajudam a resolver diversos problemas e que, assim, há uma gama de, de problemas muito grande com essas técnicas aqui, tá bom? Eu esqueci de trazer permutação circular e permutação caótica. Se, se der tempo, se a audiência estiver boa no final, eu boto duas questões, uma de cada, uma de permutação caótica e uma de permutação circular permutação circular eu creio que todo mundo sabe né se você quer permutar de forma circular n elementos é n menos um fatorial então é, talvez eu nem precise trazer permutação circular mas permutação caótica é uma fórmula que geralmente a galera não lembra tá e é importante às vezes às vezes você pega uma permutação caótica por exemplo de quatro elementos Permutação caótica de quatro elementos. Se você for, for, for fazer no braço, dá muito trabalho. Você dá para dividir em vários casos e ir contando, contando até de um por um. Eu lembro que uma vez que eu coloquei os meus alunos para fazer uma permutação caótica de cinco elementos, dá um trabalho muito grande, mas dá para chegar. Mas aí, se você conhecer a fórmula, você consegue é, fazer com bem mais facilidade, beleza? Chegando mais gente aqui, ó. Deixa eu mandar uma alô. Chegou uma galera agora em peso aqui, ó. Sim, sim, pessoal, lembrem de dar um curtida no vídeo, certo? Para fortalecer aí. Deixa eu mandar aqui que chegou mais gente aqui, ó. Vitória Conceição chegando agora, professor Rubens Araruna, Paraíba. Araruna, tamo junto. Carlinha Ambrósio, boa noite, de Passira valeu, Carlinha Ambrósio, abração. Isso aí. Professor Valdério aqui também, ó. Satisfação enorme, professor Valdério. resolveu tá, tava resolvendo algumas questões de... Da, da OBMEP certo? Inclusive, eu acho que ele mandou um vídeo para o canal do professor Marcos Abas, tá aqui, é o, o canal top aí do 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 YouTube, né? O professor Marcos Abas, ele já tem mais de 3 milhões de de, de de curtidas. Ó quem tá aqui comigo, ó, meu parceiro é Ivan, cara lá do ProfMat. Vou dar um abração aqui para minha turma do ProfMat, a galera é show. Pensei que eu sabia matemática. Quando, quando conheci esses caras, descobri que eu sou apenas um iniciante. Os caras são fera, viu? Era Ivan. Abração, meu irmão. Tamo junto. Marconi, Marconi Vieira aqui também conosco. Ó. Henrique, Ana Cláudia. Enfim, Caxias Maranhão aqui. Ó. Gleison Silva. Bom, gente, então vamos lá. Vamos resolver aqui algumas questões. certo? Depois eu volto para bater um papo com vocês aí. Se tiverem sugestão de como resolver a questão, também podem deixar aqui nos comentários, certo? Aí os comentários estão tá abertos totalmente para aberta aí a discussão. Beleza? Opa, minha conexão. Conexão com a internet, que é isso? Voltou. Que é isso, minha internet? Eu acho que deu uma travada para vocês, não foi? <laughs> Apareceu minha internet. Rapaz, o que é isso? Deixa eu olhar aqui. Clemilson Souza, Campina Grande. Eu olhando para o roteador ali. Eu acho que voltou agora, não foi normal? Deixa eu ver se está ok agora. Eu acho que voltou, não foi de boa? Rapaz, eu, eu falo normalizou, não foi, Evandro? Foi minha internet, caiu geral aqui. Não deu uma olhada ali pro roteador. Beleza, acho que normalizou, né? Beleza, olha só. Primeira questão, pessoal, que eu trouxe pra vocês aqui foi essa questão aqui. ó. É muito comum esse tipo de coisa, esse tipo de questão aqui. A gente tem que considerar que como, como ele quer. Que todas as, as vogais fiquem juntas, a gente tem que considerar a princípio que as vogais compõem uma única letra. Certo? E aqui você precisa tomar cuidado com duas situações que ainda podem ocorrer. Às vezes ele diz vogais juntas e em, em determinada ordem. Aí se faz de uma forma. Agora, se for juntas apenas, aí pode ser em qualquer ordem. Beleza? Se é em qualquer ordem, elas ainda podem permutar entre elas. Então vocês precisam. Ficar atentos quanto a isso, beleza? Se é ordem qualquer das vogais ou se é uma determinada ordem fixa, tudo bem? Olha só, quantos são os anagramas da palavra matemática que tem todas as vogais juntas? Falou uma determinada ordem? Não. Se não falou uma determinada ordem, eu preciso me preocupar com a permutação entre as vogais ainda, tudo bem? Então, olha só. Eu vou considerar primeiro, primeiro ponto que você deve considerar, é que essas vogais compõem apenas uma letra. Digamos que elas sejam uma letra só. Aí vai ser A, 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 a E, I. Digamos que isso aqui seja uma única letra. Tudo bem? Isso é uma única letra. Aí agora a gente tem M, T, M, T, C. Pronto. Aí aqui compõe cada um também outra letra, agora. Certo? Cada um compõe aqui outra letra. Aí a pergunta agora é: considerando que as vogais compõem uma única letra, quantas letras a gente teria aí? A gente teria, no caso, cinco, seis letras, né? Teria aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras. Como é que eu faço para permutar seis letras? Bom, e isso nada mais é do que uma permutação de seis elementos. Porém, toma muito cuidado que a letra M se repete duas vezes e a letra T se repete duas vezes. claudia esse A que se repete três? Não vou pensar nele agora. Cuidado, segura um pouquinho. Certo? Então, ó, vai ser 2,2, né? Permutação de 6, 2, dois, dois. Mas, essas vogais elas podem permutar entre elas ainda ó. porque quando eu faço permutação de seis não é, é, um, tem dois elementos que repetem duas vezes cada um essa, essa letra aqui ó ela pode estar no começo pode estar no meio pode estar no final pode estar em, diversas, em diversos locais mas dentro desse, dessa, dentro desse elemento aqui ó, ainda podem permutar entre eles né aí a pergunta é de quantos modos eu posso permutar cinco elementos Onde tem um elemento que se repete três vezes. Pronto. Essa daqui é a nossa solução. Primeira coisa. Considera que é apenas uma letra. Aí faz a permutação. Certo? Fiz aqui. Permutação de seis. Aí veja também as repetições. E você olha somente as repetições que estão fora daqui. Ó. Certo? Feito isso, você se pergunta: sim, mas essas letras ainda podem permutar entre si. Podem. De quantos modos? É uma permutação de cinco. Quando tem um elemento que se repete três vezes, né? Então, aqui vai ser 6 fatorial 2 vezes 2, né? Vezes 5 fatorial 3 fatorial. Certo? Aí, vamos fazer. Vamos fazer essa conta aqui, né? Vai ser 6 vezes 5 fatorial, certo? Dividido para 4, vezes 5 fatorial, dividido para 6, né? Veja que eu só abri ali até o. O 6, ó, para cortar com esse 3 fatorial de baixo, né? Então, olha, só pra gente ganhar mais um tempinho aqui, eu vou fazer assim, ó. Eu vou abrir esse 5 como sendo 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1, vezes 5 fatorial, né? Porque aqui embaixo tem um 4, ó, certo? Eu posso cortar também. Mas a partir de agora é somente conta, né? Então, sobrou pra gente... 5 vezes 3 vezes 2, 30, né? Ó? 30 vezes 120 dá 3600, né? 3600. Pronto, então existem 3600 anagramas da palavra matemática que tem todas as vogais juntas. Como é que a gente faz? Pensa que essas letras que vão ficar juntas compõem uma única letra. Depois você permuta tudo fingindo que isso é uma única letra. E depois você permuta também essas letras entre elas. Toma cuidado que, se ele falar em determinada ordem, ó, por exemplo, fiquem juntas e nessa ordem, as letras, é, se ele desse uma determinada ordem, aí você é, não precisaria permutar aqui, por exemplo. E fosse em ordem alfabética, por exemplo. A, E, I. Não tinha o que fazer mais, não precisava essa outra permutação aqui. Como ele não falou de ordem, pode estar em qualquer ordem. Essa outra aqui é bem parecida, ó. só que eu fiz um detalhe. Quantos são os anagramas da palavra matemática que as vogais é, em que as vogais estão. Aqui falta uma palavrinha estão. Deixa eu acrescentar aqui ao vivo, estão em ordem alfabética. É muito comum esse tipo de questão. Inclusive envolvendo outros conceitos, envolvendo números, envolvendo a altura de pessoas. Está entendendo? Não, é um tipo de questão que você precisa dominar. É um tipo de questão que você precisa dominar. No próprio MATE, já caiu questão desse tipo aqui. Falava de alturas das pessoas. Ele dava uma determinada quantidade de pessoas e dizia e perguntava é, quantas, quantas permutações podem existir, de modo que os homens fiquem em ordem crescente de altura, por exemplo. Deixa eu ver aqui quem já está conosco. Ainda, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Paulo André, boa noite, professor. Tamo junto, Paulo André. Antobelli, lindo, lindo. Teodista, Bruno Gles. Robert Val são referência para quem. São, sim. Gosto deles. Gosto muito. São muito bons. Né? Eu gosto mais do professor Bruno Gles, porque eu acho ele um pouco mais organizado, entendeu? Tá Mas o, o Robert Val também é muito bom. Tem um professor também chamado Paulo, Paulo Rodrigues, eu acho. Ele é muito bom. Eu acho que ele é do Ceará. A recomendo também. Certo? Aproveito, o professor Claudio Teixeira é muito bom. Eu fui aprovado Valeu, Valeu, Belli. Tamo junto, meu irmão. Na verdade aqui eu tô aprendendo com vocês, viu? E a ideia, ó quem tá aqui, ó. Acaba chegou na hora certa, ó. Meu professor de Assis aqui, ó, meu parceiro. Tamo junto de Assis. A ideia de Assis, que eu estava lançando aqui, o professor Geovane, o professor José e Mário curtiram, é a gente fazer uma live em conjunto. Aí você aproveita e cria seu canal, tá? A gente fazer uma live top, tá entendendo? A gente determina um assunto e todo mundo, quem quiser participar, entra em um determinado momento da live, tá entendendo? Tipo assim, você, o professor de Assis vai resolver duas questões. Aí ele entra e resolve as duas questões dele. Depois entra o professor Josimário. Depois entra o professor Giovanni. Esse Paulo André é fera, vis. Acredito mesmo, vis. <laughs> muito bem, só tem fera aqui, rapaz. Por isso que eu acho que tem muitos de vocês aí que devem seguir o exemplo do professor Josimário, professor Giovanni, e colocar o material na internet, pessoal. A princípio, pode começar como sendo uma coisa. É, hobby, depois pode virar até uma renda extra para vocês. Entendendo? Vocês jogam... Eu vejo vídeo aí, o pessoal postando no grupo, eu vejo vídeo de... de, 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 de Assis, por exemplo. São vídeos com a qualidade top, rapaz. Tem que botar esses vídeos no, no YouTube. Fernando Berg, Cadê você, compadre? Gilberto Tagino. Boa noite, professor. Admiro muito seu trabalho. Tenente Laurentino. Cruz e o Grande Norte. Valeu, Gilberto. Tamo junto, meu querido. Ó, só tem fera aqui, rapaz. Cara, são fera. Vitor, vai sim, Vitor. Pra Cacimba eu vou fazer duas lives. Vou fazer dois tipos de live. Vai ter uma live para nível fundamental, que vai ser na próxima semana, e na outra semana para professor também. Beleza? Então, pessoal, vamos marcar no grupo, viu? Vamos escolher aí um assunto. Para a gente fazer uma live top. Aliás, não é uma, uma live, é uma série de lives. Tipo assim, primeira live no canal do professor Jocimário depois no canal do professor Gelvânio, depois no meu canal. E aí, de uma, a gente vai divulgando para as outras. Eu acho que vai ser top, viu? E assim, você cria seu canal para entrar aí no esquema. Mas quem tiver canal também pode entrar. Beleza? Gente, questão legal aqui, ó. Quantos são os anagramas da palavra matemática que as vogais estão em ordem alfabética? as vogais em ordem alfabética. Essa questão é interessante, viu? Muito interessante. Aí vocês tomem cuidado com, com certos guias prontos para você resolver problema de, de combinatório, porque às vezes a pessoa diz assim, ó, tá falando de anagrama, é uma questão de permutação, se resolve por uma permutação. Só que essa questão aqui é uma questão de anagrama e ela sai por combinação. Então, não existe isso de que Fala de determinada coisa, se resolve por permutação, se resolve por combinação, por arranjo, por princípio multiplicativo. Não existe isso. Coloque uma coisa na cabeça de vocês. Não existe isso. Aqui fala de anagramas e vocês vão ver que a questão sai por combinação. Olha só. Quantos são os anagramas da palavra matemática que as vogais estão em ordem alfabética? Matemática tem 11, 10, 10 letras, né? Então eu vou colocar aqui 10 tracinho. Um, dois, três, quatro, 5, seis. 7 8 9 10. Pronto, 10 tracinhos. Beleza? E eu tenho 10 letras para organizar ali. Só que as vogais elas precisam estar em ordem alfabética. E aí? As vogais precisam estar em ordem alfabética. Olha só. <laughs> ó invasão aqui, ó. Deixa eu mostrar ela. Ó, ó, quem tá invadindo a live aqui, olha só. Ah, dá tchau pro povo aí. Que tu vai embora agora. Tchau. Pronto, vai pra mamãe. Vai pra mamãe assistir ali na TV da sala. Invadiu. Deixa eu puxar aqui. ela não invadir de novo. Desculpem aí. Minha filha invadiu aqui meu estúdio. Olha só, pessoal. Então a gente precisa, é, a gente precisa aqui é, organizar essas letras de modo que elas fiquem em ordem alfabética, certo? Olha só, é, de quantos modos eu posso, por exemplo, organizar as vogais? A primeira coisa que você precisa pensar é: vamos pensar nas vogais. De quantos modos eu posso escolher as vogais? Então, por exemplo, ó, eu poderia colocar assim, ó a colocar aqui e colocar aqui um a colocar aqui um i e colocar aqui um a por exemplo Certo? Nesse tipo de questão, o que você precisa compreender é que a única coisa que eu preciso escolher é as posições das vogais. Uma vez que você determinou qual é a posição que as vogais vão ficar, já fica determinada qual vogal ocupa que posição. Quer ver? Olha só. Aqui ainda tem um, um, um pequeno probleminha que a gente tem letra repetida. Mas finge que são letras diferentes. No final a gente faz uma divisão aí, né? Para tirar as contagens múltiplas. Mas olha só. Digamos que eu escolhi a segunda posição. Escolhi a quarta posição. A quinta, a sexta e, por exemplo, a décima. Aliás, eu acho que eu errei a contagem aqui. Um, dois. Aliás, essa aqui é a sétima, né? Essa é a sétima. Deixa eu, deixa eu colocar só a numeração. Dois, dois, quatro. Aqui é seis, né? Aqui é oito e aqui é dez. Pronto. Digamos que eu escolhi essas posições, ó. Eu escolhi que vou colocar as vogais nas posições 2, 4, 6 e 8. Você já sabe que letra vai ficar em que posição. Aqui precisa ser um A, aqui precisa ser um A, aqui precisa ser um A, aqui precisa ser um, a, precisa ser um E e aqui precisa ser um I. Ou seja, escolher as vogais corresponde a você escolher dentre 10, 5 posições. Como é que eu faço para, dentre 10, escolher 5 posições? E tanto faz. Se eu escolher a posição 4, 2, 6, 8, 10, a ordem tanto faz. Então, essas posições, eu posso escolher por meio de uma combinação de 10, onde eu vou escolher 5. Só que tem um detalhe. Ó. Como esses A's são iguais, eu preciso dividir isso aqui ainda por uma permutação de 3, que no caso é 3 fatorial. Então, as vogais podem ser escolhidas por meio de uma combinação de 10 escolhe 5, dividido por 3 fatorial, porque a gente tem repetição do A três vezes. Beleza, Cláudio. Uma vez que eu escolhi o A, aliás, uma vez que eu escolhi a posição das vogais, de quantos modos eu posso escolher a posição para as outras letras? Bom, vamos ver só. É... Essa letra aqui, eu posso colocar qualquer uma das cinco que sobraram e eu estou considerando que são distintas. Depois eu faço a divisão, tá? Sobrou o M, o T, o M, o T e o C. Sobraram essas cinco letras. Uma vez que eu coloquei uma das letras, só sobraram quatro. Uma vez que eu coloquei duas letras, sobraram três, dois, um. Ou seja, isso nada mais é do que uma permutação de cinco elementos. Porém, o M se repete duas vezes e o T também se repete duas vezes. Então, é isso daqui que eu devo fazer. Tá? Combinação de 10 tomado de 5 é 10 fatorial sobre 5 fatorial, 5 fatorial. Como eu estou dividindo por 3 fatorial ali, 3 fatorial entra aqui também, né? Vezes. Permutação de 5 vai ser 5 fatorial. Opa, 5 fatorial. Dividido por 2 vezes 2 aqui, né? Que é 2 fatorial vezes 2 fatorial. Bom, eu vou já dar um, uns cortes aqui, né, pessoal? Olha só. Corta esse com esse. né? E vai sobrar 10 fatorial. Vamos ver como é que a gente faz essa conta de forma rápida. 10, 9, 8, 7... 6, 5 fatorial, né? Sobre 5 fatorial. Né? Esse 3 fatorial é 6. E ali, 2 vezes 2 dá 4, né? Eu não errei nenhuma conta, que é pouco provável. <laughs> Corta esse com esse, esse com esse. 8 dividido para 4 dá 2, né? E sobrou apenas isso daí. Olha só, como é que sobrou. Sobrou 90 vezes 14, né? Deixa eu ver como é que dá isso. Quanto é que dá essa conta aqui, só para a gente ganhar tempo, viu? 90 vezes 14. Deu 1260, não foi? 1260. Então, bora recordar aqui o que é que eu fiz. Olha só, primeira coisa, eu pensei somente em organizar as vogais. Então a minha primeira decisão. É a minha decisão aqui, D1, Ó, primeira decisão foi organizar as vogais, certo? Independentemente da ordem que eu organize essas vogais, vai sobrar cinco espaços para eu reorganizar as outras letras que não são vogais. Ou seja, eu simplesmente vou permutar as outras cinco letras, porém, tem repetição. Então, eu vou fazer aqui a minha segunda decisão. Tá? E vejam só, independentemente da forma como eu reorganizo as vogais, existe uma permutação de 5, 2 a 2. Tudo bem? Quando a gente faz essas contas aqui, dá exatamente 1260. Pensa no seguinte. Pensa no seguinte. Eu quero que fique as vogais em ordem alfabética e as consoantes também fiquem em ordem alfabética. E aí? E aí pessoal, que se o problema fosse as vogais em ordem alfabética e as consoantes também em ordem alfabética, uma vez que, uma vez que eu escolhi a posição das consoantes, só existe uma possibilidade para escolher a posição, perdão, uma vez que eu escolhi a posição das vogais, aí é que eu estou fixando aqui é vogais, uma vez que eu escolhi as posições das vogais, só existe uma posição para Escolher a posição das consoantes. Porque as que sobraram só tem uma ordem para elas. E você ainda precisava dividir. Por quanto? Dividir por 2 vezes 2, né? Porque essas consoantes não são distintas. tá? Eu vou dar. De... Vou... Bora deixar aqui como exercício, para vocês brincarem com isso. Quantos são os anagramas da palavra matemática em que as vogais estão em ordem alfabética e as consoantes também estão em ordem alfabética? E aí? Vocês pensem nesse problemazinho aí, tá? Meu parceiro Benildo, parceiraça aí do Prof. Mate. Minha turma do Prof. Mate é fera. A gente estuda praticamente todo dia junto. Só tem gente boa, viu? Benildo mesmo é um cara que eu tenho um carinho enorme, porque é um cara muito gente fina. Benildo, tamo junto. Próxima semana a gente volta com tudo no Prof. Mate, hein? A gente estuda para as disciplinas pelo Meet. Imagem da perfeição, professor. Abraço para a Julinha. Valeu, Evandro. Valeu, Giovanni. Valeu, Diassis. Tamo junto. Assis, além de bom professor, é também bom de música, viu? Matemática com Jones Calvé. Boa noite. Sou do Maranhão. Tamo junto, professor Jones. professor, eu creio que ele também tem canal no YouTube, né? Pelo nome que tá aqui. Paulo André aí, que é o fera também da matemática, né? Interagindo aqui com. Professor Jussimário. Beleza? Então, bora marcar aí e fazer uma live top das top. Tranquilo, pessoal? Então, esses dois tipos de questão você precisa dominar, certo? Quando as vogais ficam juntas, quando elas ficam em ordem alfabética, ou quando elas não ficam juntas. É o problema 3 da gente aqui, ó. Quantos são os anagramas da palavra matemática que não tem duas vogais juntas? Esse tipo de problema aqui, que inclusive está nesse livro aqui, ó, se vocês querem uma referência boa de análise combinatória e probabilidade, ó, recomendo este livro aqui do Morgado, ó, Análise Combinatória e Probabilidade. Tem umas versões mais recentes, a minha é essa aqui um pouquinho mais antiga. Então vejam só, como é que se resolve este tipo de problema aqui? Presta atenção, Olha. Quantos são os anagramas da palavra matemática que não tem duas vogais juntas? Então, se não tem duas vogais juntas, as vogais devem sempre estar separadas por uma consoante. Beleza? Então, eu vou colocar aqui a letra M, por exemplo, e aqui de azul, ó, colocar aqui a letra M. Ou seja, a próxima letra pode ser uma vogal, Tá? Antes do M também pode ser uma vogal. Agora eu vou colocar um T. Depois do T pode ser uma vogal. Vou colocar outro M. Depois do M pode ser uma vogal. Vou colocar agora o. Cadê, cadê, cadê? Estou no segundo M. O T novamente, né? Depois do T pode ser uma vogal. Vou colocar um C. Depois do C pode ser uma vogal. Tranquilo? Então, coloquei aqui as minhas quatro consoantes. Quando você olha, aí você pensa, Cláudio, sobraram seis espaços para a vogal. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sobraram seis espaços para as vogais. E agora? E agora é que elas não vão ocupar esses seis lugares. Elas vão ocupar apenas cinco. Compreendem isso? Então preste atenção. Eu tenho aqui, eu tenho é, seis espaços. E vou colocar. E vou escolher é, cinco espaços desses. Eu tenho seis, vou escolher cinco. De quantos modos. Eu posso fazer isso. Lembra que ele não vai é, ocupar todos os espaços. Ela pode estar aqui, ó, pode entrar uma vogal aqui, outra aqui, aqui, aqui e aqui. E aí, de quantos modos eu posso escolher as posições das vogais? Concordam que é uma combinação? Ó, é uma combinação de seis, onde eu vou escolher cinco. Só que tem um detalhe. Tem um detalhe. Existe um elemento que é o A, que ele se repete é, três vezes. O A se repete três vezes. Então eu preciso dividir isso daqui por três fatorial. Né? Preciso dividir isso aqui por 3 fatorial. E aí? as que não são vogais, as consoantes. De quantas maneiras elas ainda podem permutar? As que não são consoantes, elas ainda podem permutar de permutação de 5, tem um elemento que se repete 2, tem outro elemento que se repete também duas vezes. E agora, como é que fica? Só fazer essa continha, né? Acho que eu errei alguma conta aqui. Deixa eu só confirmar com a com um o gabarito que eu tinha feito antes. Esse é isso mesmo. É isso mesmo. É, at até porque aqui, olha. Quais são as posições dessas vogais, né? Cadê aqui? Essas vogais, ela poderia entrar assim, né? Ó? Entrar aqui um A. Um A. Um A. que isso aqui só tá dando um. Tem mais possibilidades. Eu acho que eu errei alguma conta aqui. Deixa eu ver. Aí aqui tem um I. E aqui tem um E. Mas esse L poderia estar aqui no final, né não? Este E poderia estar no final. Uhum. Tem alguma conta errada aqui. Porque esse aqui só vai dar uma possibilidade, ó. Posicionar as vogais. Eu tenho seis posições que pode ser antes, no meio ou depois. Deixa eu ver se vocês já identificaram meu erro aqui nos comentários. Flávia, que está dando a dica: dividir em casos. É, dá, dá para fazer dividindo em casos, mas. É melhor. Mas, Paulo, olha, olha só. Quando eu faço esse esquema aqui, ó. Quando, quando eu faço uma combinação de 6 eu escolho 5. É, este A aqui, pode ser que ele não fique no começo, tá entendendo? Ó, pode ser que ele, que ele fique assim, ó. Quando eu faço essa, essa distribuição, eu deixo um espaço antes, um espaço no final e um espaço entre cada letra, ó. Pode ser que o A entre aqui, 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 tipo assim, ó. Tá entendendo? Então isso daqui é uma configuração que começou com M, ó. Aí depois, como eu vou permutar as consoantes, ainda vai dar aqui. É, é, eu, eu vou ter todas as consoantes começando, é, todos os anagramas começando com consoantes, porque eu vou permutar as consoantes. Tá entendendo? Se o A tiver, por exemplo, no, no começo, por exemplo, aqui, mas depois como eu vou permutar ainda. Ah, entendi agora qual é o meu erro. Deixa eu refazer aqui. Olha só. Ai, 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 entendi, entendi, olha só. Recebi agora? Presta atenção, ó. É, dá pra fazer também, dividindo do jeito que vocês estão sugerindo nos comentários, tá? Você faz começando com o consoante, aí você permuta o resto. E sempre deixando alternado. Beleza? Mas dá para fazer assim também, ó. Por exemplo, olha só. É... Eu vou posicionar... Eu vou até escrever aqui, para não me atrapalhar de novo. <laughs> é tipo é que eu tinha feito as contas erradas aqui, ó. A gente só percebe quando tá ouvindo. Mas vamos lá, olha só. Posicionar, pessoal. Posicionar as vogais... Nos seis espaços. Nos seis espaços. De quantos modos eu posso fazer isso? Ó, presta atenção. Eu tenho seis espaços, mas eu só vou escolher cinco. Porque pode ser que a vogal esteja no começo ou não. Pode ser que ela esteja aqui, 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 aqui. Tá entendendo? Então, desses seis espaços que tem, eu só vou escolher seis. Então. Isso pode ser feito, isso pode ser feito por meio de uma combinação de seis, onde eu escolho cinco. Mas quando eu escolho as posições, isso não terminou, porque as vogais ainda podem permutar entre si. Ou seja, é uma permutação de, cadê, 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 um, dois, o a se repete três vezes, né? Uma permutação de cinco. 2 3. Pronto. É isso daqui. Certo? Vezes, agora vamos pensar nas consoantes. Bom, as consoantes, elas podem permutar ainda entre si. Então, é uma permutação de 5 2 2. Bora lá, o que é que eu fiz em cada uma dessas permutações e combinações aqui, ó. Quando eu fiz combinação de 5 de 6 5, eu simplesmente tinha seis espaços onde eu vou posicionar as minhas vogais, mas eu só vou escolher cinco espaços. Pronto. Digamos que eu escolhi esses espaços aqui. ó. Eu escolhi este, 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 este e este. De quantos modos eu posso colocar as vogais agora aí? Bom, eu vou permutar elas nesses cinco espaços. Mas tem três que se repetem. Tem o A que se repete três vezes, tem o, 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 o. Ah, só tem o A que se repete, né? Cadê? O A. É, então aqui é só, é só três aqui, ó. Certo? Deixa eu consertar aqui de novo. Ó. Tem o A que se repete três vezes. Então é com repetição. É uma permutação com repetição. Terminou? Não terminou. Por quê? Porque as consoantes ainda podem permutar entre si. Certo? As consoantes ainda podem permutar entre si. Eu tenho cinco consoantes, tem uma que se repete duas, tem outra que se repete duas vezes. Então, é isso daqui. Ó. Beleza? Cláudio, mas de um jeito que tu fez, sempre vai começar com uma vogal aqui. Não. Porque quando eu faço uma combinação de seis e cinco, pode ser que essa posição não seja escolhida. Pode ser que seja essa. Tá Pode ser que, que não seja que a terceira e seja essa. Então, isso vai gerando sempre configurações onde as consoantes não ficam juntas. Aí agora é só fazer essa continha aqui. Vamos lá fazer. Olha só. 6 fatorial dividido por 5 fatorial. 1 fatorial, né? Vezes 5 fatorial, 3 fatorial vezes 5 fatorial sobre 4 aqui, né? Vamos fazer uns cancelamentos, ver o que é que dá certo aqui, ó, cancelar essa com essa, né? Aí aqui Eu não gosto de fazer conta, mas vamos lá, né? Vamos só. Ó, 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1 um, vezes 120, certo? Sobre 6 vezes 4. Vamos dar uma simplificada aqui também em geral. Olha só, corta esse 6 com esse, esse 4 com esse. Sobrou, vou fazer essa conta agora na calculadora. Sobrou apenas, sobrou apenas 5 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Deu 30 dar dá até pra fazer na cabeça de cabeça isso aqui, né, irmão? É porque esse visto usar a calculadora, né? Fica 30 aqui, ó. 30 vezes 120. Que dá também 360. Bom, a menos de algum erro de conta, é isso aqui, tá? Você deixa um espaço antes, um espaço no final e um espaço entre cada consoante. Aí você pergunta o seguinte: de quantas maneiras eu posso posicionar as vogais? Bom, primeiro escolher as posições que ela, vão, que ela vai ficar. Combinação de, si, de 6, 5. Certo? Vezes uma permutação de 5, 3. Porque elas podem permutar entre si. E permutando entre si, geram novos, novos anagramas. E as consoantes também podem permutar entre si. Beleza? Deixa eu voltar aqui e ver o que, é que a galera está comentando. A galera deve estar tá sugerindo alguma forma mais fácil de fazer, né? Deixa eu ver aqui. Josimário, ficou claro, né, Josimário? Meu parceiro Arimatemática, Ari Matemática, né, que é o Arionaldo. Valeu, tamo junto. Eh, é, já fazendo a correção aqui, ó. Só tem um elemento que se repete, né? Permutação é com repetição, Rafael. Pronto. Mas do jeito que tu falou, Paulo, acho que foi Paulo e Flávia que falou também aqui, divido em dois casos, né, que seria como? Primeiro caso, começando com com consoante, por exemplo. Aí você simplesmente ia fazer isso, isso aqui, ó. Começou com consoante. Aí aqui teria que ser vogal, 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 vogal. Aí você ia permutar entre elas. Mas poderia ser que começasse com vogal. Aí você tirava a vogal do final. Ó. Aí ficaria assim, ó. Enfim, dá certo também. Talvez seja um pensamento até mais fácil de ser feito. Só tem um problema, gente. Quando não dá para você fazer essa intercalação. Está entendendo? Às vezes você, por exemplo, tem um, um exemplo nesse livro aqui, que é a palavra piracicaba, onde as letras A's não podem ficar juntas. Aí você não consegue fazer essa intercalação, dividindo em casos. Me expor que não estava aparecendo, que eu saí da tela. Bom, deixa eu, deixa eu dizer aqui qual foi o... O que os meninos estavam sugerindo, o Paulo André, ó, dividido em casos, como é que seria? Primeiro caso, vamos intercalar, começando com consoante. Aí depois a gente faz a intercalação aqui, ó. Como é que ficaria? Ficaria assim, ó. É, vogal, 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 vogal. Aí faria parecido com o que foi feito aqui, né? Permutas consoantes, permutas vogais. Primeiro caso. O segundo caso, eu faria o seguinte, ó. Eu tiraria a vogal do final e começaria com vogal. Aí ficaria vogal, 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 vogal. Né? Aí você permutaria as vogais, permutaria as consoantes. Lembrando que é com repetição e tudo. Né? O problema era se não desse para você fazer essa intercalação tão bonitinha quanto foi aqui. Digamos que pudesse ficar, por exemplo, juntas duas letras, duas vogais juntas. Por exemplo, nesse caso aqui não tem como ficar duas consoantes juntas. Aliás, tem até tem, uma única vez. Mas, por exemplo, se tivesse como ficar três consoantes juntas. Nesse caso aqui não tem como ficar três consoantes juntas. Aliás, tem também, só não pode ficar quatro, né? Porque poderia ficar essas três juntas aqui, né? Cadê? Não, pode não, três não pode não, né? Porque para ficar três consoantes juntas, eu teria que deixar dois espaços em branco. Estão entendendo? Aí, nesse caso, eu não posso ficar com três consonantes juntos. Mas tem problema, tem, tem situação, ó. Deixa, deixa, deixa eu é, é, pensar um problema aqui. Piracicaba, ó. Piracicaba. Eu quero todos os anagramas dessa palavra que não tem dois A's juntos. Certo? Não tem dois A's juntos. Não tem dois A's juntos. Quantos anagramas existem? Aí, quando a gente tenta, pessoal, é, fazer intercalado, eu creio que dá mais trabalho. Como é que eu faria esse problema? Eu colocaria P, deixaria um espaço. Colocaria aí, deixaria um espaço. Colocaria C, deixaria um espaço. Outro C, outro espaço. Outro B, outro espaço. Aí eu vou colocar... É, desses espaços aqui, eu vou colocar usas. Eu tenho seis espaços, vou escolher três, né? Vou escolher três. E nesse caso tanto faz, tá? Seria uma combinação de seis três. Então digamos que eu escolhi colocar aqui, aqui e aqui. Nesse caso basta escolher as posições, porque uma vez que as posições foram escolhidas já tá definido onde é que vai ficar. Aí depois, pronto. Aí vejam que... Cadê? Deixa eu ver aqui. Digamos que eu, esco, que eu escolhesse assim, ó. A e A. Veja que aqui a gente tem três consoantes juntas, ó. Nesse caso aqui em cima, a gente não poderia ter três consoantes juntas. Certo? Então, é um truque que é bom vocês saberem. Certo? É um truque bom que vocês saibam. Beleza? Tranquilo, pessoal? Essa foi a terceira questão. E eu aqui deixando a minha tela sentar, né? <laughs> Valeu, Acácio! Tamo junto! Valeu, Jocimário aqui me avisando da tela. <laughs> acontece, acontece. Deixa eu, deixa eu até deixar aqui para ir monitorando pelo meu celular. Porque aí quando eu esquecer a tela. Só que na, na live tem um atraso. Não sei se vocês já fizeram live, mas há um atraso, tá entendendo? Eu apresento aqui, depois de uns 20 segundos é que chega para vocês. Beleza, né, pessoal? Olha só. É, vamos para outra questão aqui, ó. Isso aqui é a questão 3. Temos 15 Ó, Interessante que vocês saibam, caiu já no, no, no Prof Martins, já, já caiu no Enem, viu? Isso aqui, ó. Essa foi do Enem. Por incrível que pareça. O Enem bota pesado com questões de combinatória, viu? Tem questão de combinatória do Enem que é pesado. Essa aqui é uma delas. O setor de recursos humanos de uma empresa vai realizar uma entrevista com 120 candidatos, ó. 120 candidatos a uma vaga de contador. Por sorteio, eles pretendiam atribuir a cada candidato um número colocado em ordem numérica, ó, crescente, e usá-la para convocar os interessados. Acontece que, por um defeito do computador, foram gerados números de cinco algarismos distintos. Em nenhum deles aparece distos pares. Ó. Então só pode aparecer o disto 1, 2, 3, aliás, 3, 5, 7, 9. Só pode aparecer esses distos aqui. Em razão disso, a ordem de chamada do candidato que tiver com este número aqui é qual? O que é que eu preciso contar? Eu preciso contar quantos existem antes desse número aí. Quantos números existem antes desse número aí? E aí? São um número de cinco algarismos, né? Então, eu preciso tomar cinco decisões. Usando aqui o princípio multiplicativo. Eu preciso tomar cinco decisões. E esses números que eu vou escolher, ele não podem ultrapassar 75.913. Então você concorda que para não correr risco de ultrapassar, eu vou colocar aqui 1, 3 e 5. Qualquer um desses três números que eu colocar no começo não ultrapassa o um número que começa com 7. Qualquer número que comece com é com 1, fixando a quantidade de algarismos em 5, tá? Qualquer número que, comece com um, é que número que começa com 1 é menor que número que começa com 7. Se começar com 3, a mesma coisa. Se começar com 5, também. Então, se eu começar com 1, com 3 ou com 5, os outros eu posso permutar à vontade. Aqui é simplesmente uma permutação de 5. Beleza? Perdão, de 4. Permutação de 4 números. Então, para a primeira escolha, eu tenho três possibilidades. Uma vez que eu escolhi qualquer um desses. Sobrou uma permutação de 4. 4 números. Então, vai ser simplesmente 3 vezes 4 fatorial. 3 vezes 24, que dá 72. Beleza? Aí, vocês podem dizer, Cláudio, mas eu posso começar com 7 e o número não ser maior do que 75.913. Pode. É por isso que eu estou abrindo aqui em caso. Esse aqui é o meu primeiro caso meu primeiro caso, eu fixei que ele começa com um 3 ou cinco Mas ele pode começar com 7 e mesmo assim ser menor do que 75.913, que é o que eu vou chamar aqui de meu segundo caso, o número começando com 7. Só que quando começa com 7, eu não posso soltar os outros à vontade não, tá? Se começar com 7, os outros não podem ficar soltos, ó, à vontade. Concordo? Porque se começar com 7 e o próximo for um 9, já era, não pode. Então se eu começar com 7, o próximo pode ser 1, ou o próximo pode ser 3, que eu garanto que ele vai ser menor do que 75.913. Porque pode é 71,72, o outro é 75, então é menor. Então, se eu fizer isso, começar com 7 e fixar um ou dois. Aqui simplesmente eu tenho uma permutação de três elementos. Então, para a primeira possibilidade aqui, eu tenho é, uma só, tem que ser o 7. Aqui eu tenho duas. E aqui eu tenho 3, 2, 1. Permutação de três elementos. Ou seja, é 2 vezes 6, 12. Tá? Aqui, 2 vezes 6, 12 elementos. E eu garanto que todos esses que eu contei até agora são menores do que. 75.913. Porque de todos esses números que eu contei até agora, qual é o maior deles? O maior deles é 72, né, ó. 72. Aí agora eu tenho quem? 72. O maior deles agora seria um 9, um 3 e um. Pronto. É o, o maior número que eu contei até agora é 72.931. Né? O 72 ali eu já tá fixado, né? E os outros eu boto em ordem decrescente. Até porque se eu invertesse aqui, ó, colocasse o 1 aqui e colocasse o 9 aqui, 139 vai ser menor do que 931. Então o maior número que eu contei até agora é esse. Cláudio, mas se eu começar com é, é, eu fixei aqui, ó. um é, e 72 Eu posso fixar o 75 contanto que eu fixe mais alguma coisa. Que eu vou chamar aqui de terceiro caso, tá? Terceiro caso. Ó, no terceiro caso, eu vou começar com 7,5, mas aí se eu começar com 7,5, eu preciso fixar mais alguma coisa. Beleza? Olha só como é que vai ficar. Vamos começar com 7,5 agora. Ó, Aqui é um 7, aqui é o um 5. Eu posso permutar os outros à vontade? Não. Porque se eu permutar os outros à vontade, corre o risco de aqui aparecer um 9, aqui aparecer um 3 e aqui aparecer um 1. 75931 passou. Então eu não posso perguntar os outros à vontade. Então, uma vez que eu fixei 75, certo? Uma vez que eu perguntei 75, se aqui eu colocar 1 ou se aqui eu colocar 3, dá certo. Eu garanto que esse número é menor do que 75913. Porque pode ser 751753. O outro é 759, tá ganhando. Então, ó, aqui eu tenho 2 fatorial. Certo? Aqui eu tenho 1, um, aqui eu tenho 1, um, aqui eu tenho 2, 2, 1. Ou seja, quatro possibilidades. Concordam? Quatro possibilidades. E agora, vamos fixar o 9 e ver o que é que acontece. Quarto caso. Quarto caso, vou fixar o 759, tá? 759, o que acontece? Ó, vai ficar assim, presta atenção. Aqui é 759. Pronto, 759. Bom, se começar com 759, eu não quero que ultrapasse 9, 7, 9, é 75.913. Estão percebendo isso, né? Se eu começar com 975, e aqui eu colocar, eu, eu posso colocar o 3 aqui. Se eu colocasse o 3 aqui, obrigatoriamente eu teria que colocar o um 1 no final. Isso não pode. Se não pode, eu teria que colocar o 1 aqui e, obrigatoriamente, o 3 no final. Mas isso é o próprio número. Concorda? É o cara. Esse daqui é o cara que a gente procura. Então, quantos números existem antes dele? É só somar o que a gente já contou. Quantos números existem antes? Vou fazer a pergunta e vou responder. Quantos números. Existem antes. Bom, antes existem 72 mais 12 mais 4. 72 mais 12 mais 4. 88. 88. Aí o cão, o cão atenta, viu? O cão atenta, o cão atenta, e você vem aqui e joga a letra D. Só que eu estou te dizendo, existem 78 antes. Se existem 78 antes, qual é a posição desse número? É o. Perdão, 88 antes. É o 89. Então, toma muito cuidado com isso. Isso numa prova você cai assim, com uma facilidade muito grande. Porque quantos números existem antes? Aí você, opa, 88. É, pô, marca 88. Mas a questão é 89. Deixa eu tomar uma água aqui enquanto eu bato um papo com vocês. Deixa eu ver aqui. Certo? Depois eu, é, eu vou disponibilizar esse PDF com as respostas. O PDF com as questões já tá na descrição, tá, gente? Com as respostas eu vou disponibilizar depois no final também, lá no grupo. Deixa eu colocar aqui o link do grupo. Pode ter alguém ainda que não entrou. Vou pedir que vocês deixem aquela curtida, tá? Deixem aquela curtida para fortalecer o vídeo. E eu vou colocar o link do grupo. Pode ter alguém que não entrou ainda. Tranquilo. Deixa eu caçar aqui o nosso grupo. O grupo, olha, o grupo tem professor bom, viu? Pense numa ideia boa que eu tive quando eu criei esse grupo. Porque tem fera, meu. Tem tanto fera aqui que... Eu fico até encabulado perto deles. que os caras sabem muito a matemática, viu? ó que quiser entrar no link, no grupo ó entra aqui por nesse link aí certo deixa eu verificar aqui como é que está a o áudio bom quem quiser entrar no grupo fica aí tá exatamente a Cássio a questão 4, o caba erra com a facilidade enorme, meu amigo. Facilidade enorme. Já caiu no, no Ena, viu? Daqui para frente, aqui a pouco tem uma questão muito parecida com ela, só que ele pede o contrário, ó. Por exemplo, ó, nessa questão aqui, nessa questão aqui, eu poderia perguntar qual é o número que ocupa a centésima posição, ó. Qual é o número que está na centésima posição? Inclusive, eu respondi no, no canal recentemente. Deixa eu mostrar aqui para vocês, que eu não estou mostrando. Ó, eu poderia perguntar qual é o número que ocupa a centésima posição? É claro que aqui ele teria que perguntar um número entre, entre 1 e 120, né? Porque aqui só existem 120 possíveis números, que é uma permutação de 5. Mas não é nem 2014, ele pediu qual é o número que. Ele fala de, de umas placas, permutava as placas em ordem alfabética e em ordem numérica. É uma questão bem legal que está aqui no meu canal. E ele pedia qual é a placa que está na posição 20.280.574. Era um negócio assim. 754, era um negócio assim. Então você teria que sair dividindo em vários casos e sair fazendo essa contagem. Eu fiz ela, ela está aqui no canal. Mais à frente tem uma questão parecida com ela também, que eu trouxe aqui para compartilhar com vocês. Massa. Ó, J, JP Matemática aqui novamente. Ó. Um abraço, sou, de, sou professor São Paulo, Itapé -Mirim, do Espírito Santo. Show de bola. JP Matemática. Josimário, tu, tu não estava no grupo ainda, não, Josimário? Sério, eu pensei que tu estava, caramba. Oh, entrou quatro pessoas aqui, ó, oh, quatro pessoas que não estavam no grupo ainda. Então, tem muito professor bom aqui, viu? A galera sabe muito a matemática, então vocês podem entrar lá também para somar junto com a galera aí. Massa? Olha só, vamos para a próxima questão aqui, pessoal. Diz assim, ó. Oh, é, essa questão é legal. Eu não sei se vocês já ouviram falar no assunto chamado combinação completa. combinação completa ou com repetição combinação com repetição ou ainda vocês podem lembrar melhor qual é o número de soluções inteiras e não negativas de uma dada equação vocês também podem lembrar por esses por essas referências aí o número de soluções inteiras e não negativas. Olha só. Foi do Enem, viu? Enem 2017, se não me falha a memória, foi 2016. Um brinquedo infantil, caminhão cegonha, é formado por uma carreta de 10 carrinhos e 10 carrinhos delas transportados. Ó. Então, vamos transportar aqui 10 carrinhos, conforme a figura. Está aqui. No setor de produção da empresa que fabrica esses brinquedos, é feita a pintura de todos os carrinhos para que o aspecto do brinquedo fique mais atraente. São disponibilizadas as cores branco, laranja e verde, amarelo também. E cada carrinho é pintado com apenas uma cor. O caminhão cegonha tem a cor fixa. A empresa determinou que todo caminhão cegonha deve haver pelo menos um, ó, isso aqui muda um pouquinho o nosso problema. Pelo menos um carrinho com uma das quatro cores disponíveis. Então, por exemplo, eu não posso chegar aqui e pintar tudo isso de amarelo. Tem que ter pelo menos um branco, pelo menos um amarelo, pelo menos um laranja, pelo menos um verde. Primeiro ponto a saber. Tá bom? Mudança aqui é importantíssimo. Mudança de posição nos carrinhos, no caminhão cegonha. Não gera novos modelos do brinquedo. Com base nessas informações. Quantos são os modelos distintos do brinquedo caminhão cegonha que possa é, que essa empresa poderá produzir? E aí? Olha só, você precisa atentar para o seguinte tipo de problema. Presta atenção, quando A única coisa que importa, a única coisa que importa é a quantidade de cada cor escolhida. Ou de cada elemento escolhido, certo? Quando isso aqui acontecer, se trata de uma combinação completa ou combinação com repetição. O que você está procurando aqui, na verdade, é a, so é, é a quantidade de soluções inteiras e não negativas de uma equação linear com coeficientes inteiros. Deixa eu tomar uma água aqui. E aí, como é que a gente faz? Olha só, imagina que a gente fizesse assim, ó. Vamos pintar dois de verde. Vamos pintar dois de vermelho. Tenha vermelho mais deixa, tá? Vamos pintar três de amarelo e três de branco. Essa é uma possível configuração, beleza? Essa é uma possível configuração. Mas por exemplo, por exemplo, se eu pegasse esse daqui, pintasse de branco e pintasse esse daqui de amarelo, a configuração é a mesma. Por quê? Eu tenho ainda três brancos, três amarelos, dois verdes, dois vermelhos. Então tá valendo. Certo? Como é que vai mudar? Por exemplo, se eu pegar esse daqui que era vermelho, e vou colocar nele um verde e esse aqui que era verde vou colocar nele um vermelho ó é a mesma configuração só muda se eu pegar esse branco pintado de vermelho por exemplo porque agora eu tenho três vermelhos antes eu só tinha é, é, dois vermelhos beleza então quando é que se trata de uma combinação completa um erro que as pessoas cometem muito aqui é o seguinte ó é... O primeiro carrinho, as pessoas sempre, sempre pensam assim, ó. Olha só, o primeiro carrinho eu tenho quatro cores, então eu posso pintar de quatro possibilidades diferentes. A cor que eu usei no primeiro carrinho eu posso usar no segundo, posso. Então eu tenho quatro possibilidades também. No terceiro eu também posso usar as cores, posso. Então quatro. E no quarto também. Aí coloca quatro elevado a seis. Aí vou uma atenta, você marca a letra B. tá errado. tá errado porque quando você faz isso aqui, você não considerou. É, você está considerando a ordem e a ordem é irrelevante aqui. A única coisa que importa nesse problema é quantos carrinhos existem de cada cor. Quantos carrinhos existem de cada cor? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou dizer que a cor branco é x. A quantidade de carrinhos que eu pintei de branco é X. A quantidade de carrinhos que eu pintei de amarelo, amarelo é Y. A quantidade de carrinhos que eu pintei de verde é XYZ. E a quantidade de carrinhos que eu pintei de. Cadê as cores, meu Jesus? Laranja, branco, amarelo, laranja. A quantidade de carrinhos que eu pintei de laranja é W. Aí eu te pergunto, quando eu somar X mais Y mais Z mais W, tem que dar quanto? Tem que dar a quantidade de carrinhos. Eu tenho 10 carrinhos apenas. Então, quando eu somar os carrinhos que eu pintei de branco com os carrinhos que eu pintei de amarelo com os carrinhos que eu pintei de verde e os que eu pintei de laranja, tem que dar 10. Então a pergunta agora é: quantas soluções inteiras e não negativas existe para essa solução aqui? Para essa equação aqui, ó. X mais y mais z mais W igual a 10. Porque você concorda que o que eu estou procurando são soluções inteiras e não negativas? Ó? Por exemplo, uma possível solução é 5 mais 1. Mais 1. Mais, mais quanto aqui? Mais 7. É uma possível solução. Ou seja, eu pintei cinco carrinhos de. Fazendo a comparação aqui, ó. Pintei cinco carrinhos de branco. Pintei um carrinho de amarelo. Um de verde e sete de laranja. Deu 10. Pronto. É uma possível solução. Certo? Mas eu não quero fazer isso. Testando de um por um. Até porque dá bastante soluções, dependendo da questão. Aí, existe o truquezinho do Morgada aqui, que é o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui três sinais demais. A quantidade de sinais de mais que eu vou colocar é sempre um a menos do que a quantidade de incógnitas. Eu tenho quatro incógnitas. Então, eu vou colocar apenas três sinais de mais. Beleza? Porque vejam só. E agora eu vou distribuir 10 pontinhos. Ó. Como eu tenho 10 aqui, ó. Depois eu dou a fórmula para vocês aí, mas eu não, geralmente eu não, não memorizo essa fórmula. Eu poderia colocar, por exemplo, antes do primeiro sinal de mais, é a quantidade de carros com a cor X ali. Ó. Digamos que eu coloquei dois. Dois carros. Digamos que aqui eu coloquei 1. Um. Digamos que aqui eu coloquei 2. E aqui eu coloquei 5. Vocês concordam que isso aqui é a solução? 2 1 2 5 Concorda? Se eu colocasse assim, ó, mais, aí colocasse aqui três pontinhos, quatro pontinhos, mais aí colocasse aqui 5 pontinhos. Mais, falta quanto? 4, falta 2, né? Pronto. Qual seria esta solução aqui, ó? O x 0 O y 4 o Z4 e o W2 é uma solução também. Só que esta solução aqui ela não serve para o problema. Ela é uma solução desta equação aqui. Mas ela não serve para o problema por quê? Porque veja que não tem nenhum carro pintado de branco. Ó, zero carros pintados de branco. Aí o que é que você precisa compreender também? É, existe, na verdade, uma correspondência bionívoca entre. As permutações desses elementos e as soluções nesse tipo aqui. Para cada permutação, existe uma solução. E para cada solução, existe uma permutação. Ou seja, é uma correspondência bionífica. Por isso que você pode pegar o problema e transformar em outra coisa. Porque contar a quantidade de soluções corresponde a contar a quantidade de permutações. Então seria uma permutação de quantos elementos? Bom, eu tenho 10 pontinhos e eu tenho três sinais demais. Então seria uma permutação de 13, onde tem um elemento que se repete 10 vezes e outro elemento que se repete é, 3 vezes. Beleza? Olha só. Vamos pensar nessa, nessa solução aqui. Ó. Vamos pensar nessa, nessa solução. 2, 0, 0, 8. Qual seria os pontinhos e tracinhos correspondente a essa solução? Bom, veja que antes do primeiro sinal de mais tem, um, tem dois pontinhos, né? Aí depois eu vou colocar dois sinais de mais juntos, ó. Aqui tem zero, aqui tem zero. Ó. Os, os x, x y, o x, o y e o z, cada um deles são zero. E aqui eu vou colocar oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Esta solução aqui corresponde a essa daqui. Ou seja, o que é que eu vou fazer? Eu simplesmente vou permutar. Quantos elementos, pessoal? Bom, eu tenho aqui 13 elementos. Ó. Eu tenho 10 pontinhos e três sinais demais. Então eu vou permutar. Só que tem um detalhe. Tem um problema. Quando eu faço isso, eu conto também essas soluções aqui, ó. Que eu não quero. Só que tem um truquezinho para a gente se livrar dela. Percebem, né, que eu tenho esse problema aqui, ó? Na minha solução, a solução desse problema aqui, eu não posso, esse zero não pode aparecer no meu problema. Só que tem um truquezinho para a gente se livrar dele. Preste atenção. Este x eu vou escrever ele como sendo a mais um. E esse A pode ser zero. Porque se o A for zero, o X vai dar 1. Concordam? Esse Y eu vou colocar como sendo B mais 1. O B pode ser zero. Então se o B for zero, o Y vai dar 1. Se o B for 1, o Y vai dar 2 e assim por diante. Então esse A e esse B podem variar de 0 até 10, cada um deles. E o Z eu vou colocar como sendo C mais 1. E o W eu vou colocar como sendo D mais 1. Se eu somar agora. Ó, X mais Y mais Z mais W, X mais Y mais Z mais W é igual a A mais 1 mais B mais 1 mais C mais 1 mais D mais 1, que tem que dar igual a 10. Ou seja, A mais B mais C mais D tem que dar 6. Pronto. Esta solução aqui, esta equação aqui agora, ela pode ter o A como sendo zero, pode ter o B como sendo zero, o C como sendo zero, o D como sendo zero. Aí sim, eu posso aplicar esse método aqui dos tracinhos. Porque quando eu aplico esse método dos pontinhos, aliás, e dos sinais de mais, eu conto soluções não nulas, aliás, não negativas. Mas eu não tiro as soluções não nulas. Para tirar as soluções não nulas, o que é que eu faço? Reescrevo as minhas incógnitas. Como eu quero que seja maior ou igual a 1. Colocar a mais um B mais 1, C mais 1, D mais 1. qual se fosse maior ou igual a 3. A mais 3, B mais 3, C mais 3, D mais 3. Tá? Nesse caso aí não daria certo, né? Porque daria 12, ficaria negativo, não daria certo. Né? Bom, vamos resolver isso aqui agora, né? Então, eu preciso resolver esta equação aqui. Ó. Como é que fica? Eu tenho quantos pontinhos para distribuir? Eu tenho seis pontinhos. E sinais de mais, eu tenho três. Então posso distribuir assim, ó. Seis pontinhos, três sinais de mais. Então eu preciso permutar quantos elementos aqui? Eu preciso permutar aqui nove elementos onde tem um elemento que se repete três vezes e outro elemento que se repete seis vezes. Como é que eu faço isso? Bom, isso é 9 fatorial sobre 3 fatorial 6 fatorial. Cláudio, mas isso se parece com a combinação também, não parece? Parece. Combinação de 9, 3. Ou combinação de 9, 6. É a mesma coisa, né? Por pela, aquela é, permuta, é, combinação complementar. Então, basta resolver isso aqui, pessoal. Basta resolver isso aqui. Ó. Eu prefiro fazer por permutação, que eu nunca lembro da fórmula de combinação. Sempre eu esqueço. Mas aí dá para você demonstrar e você fazer isso aí tranquilamente. Tá? 9 fatorial é 9 vezes 8 vezes 7 vezes 6 sobre 6 vezes 6 fatorial, né? Vamos fazer aqui alguns cancelamentos, ó. Aqui é 6 fatorial, corta com esse, né? É 9 dividido. Cadê aqui? Vai ficar melhor como? Deixa eu ver aqui. 8 para 6 vai dar aqui 3 e aqui vai dar 4, né? É, aí, deixa. aí aqui 3 com 3 dá 3, né? 3 vezes 4 vezes 7 vai dar isso aqui, se eu não errar nenhuma conta. Beleza? 3 vezes 4 vezes 7, acho que é 70 e 12 vezes 7, né? 12 vezes 7. Deixa eu ver quanto é que dá. 7 vezes 2, 14, 8, 84. Pronto. Então existem 84 soluções inteiras e não negativas. Desta equação aqui, ó. Eu encontrei desta. Mas cada solução desta equação equivale a uma solução desta daqui. E cada solução desta daqui equivale a uma solução desse meu problema aqui. Portanto, em 84 letra A é a nossa opção correta. É só, existe uma formulazinha que eu nunca memorizo, que é uma combinação completa. Ó. CR NP é tipo assim, é assim: ó. combinação completa CRNP, certo? Então é assim: ó. eu tenho N elementos e vou escolher P, então é N mais P menos 1, certo? P você pode fazer assim, certo? Então nesse problema aqui já começava a dar problema, por quê? No problema começava a dar problema porque você já tem que ter pelo menos um carrinho de cada cor. Você poderia amenizar esse problema da seguinte maneira, ó. Como a ordem tanto faz, como a ordem tanto faz, e cada e eu devo ter um carrinho pelo menos de cada cor, eu já vou pintar esses carrinhos. Ó. Vou pintar esse de verde. Vou pintar, ó, esse daqui de laranja. Vou pintar um desses carinha de branco, ó, de branco. Vou pintar um outro de amarelo, por exemplo. Pinta em qualquer um dos quatro. Quantos carrinhos sobraram para você pintar agora? Aí você pode pintar da cor que você quiser, inclusive deixar até sem nenhuma cor. Eu posso deixar, eu posso, por exemplo, não pintar mais nenhum de branco, já que eu já pintei um de branco. A pergunta é, quantos carrinhos eu posso pintar? E aí, eu tenho seis carrinhos e tenho quatro cores. Como é que eu faço? Ficaria assim, ó. Tem uns seis carrinhos. Então seria uma combinação de seis mais quatro menos um. Onde eu vou escolher quantos? Quantas cores? Quatro, né? Aqui. É isso, né? É. Escolher quatro. Foi exatamente o. Aliás, escolher três. Cadê, cadê, cadê? Vou escolher três cores daqui, cadê? Ah, não, vai escolher P-1, né? Vai escolher P-1. Eu não, não recordo dessa forma, não. Vou confessar para vocês, eu nunca recordo. Enfim, esqueça uma fórmula. <laughs> Aplico o método do, do, da permutação que dá sempre certo. Certo? Você vai ter uma combinação completa. Você pode resolver por meio de uma permutação com repetição. Então, isso daqui é um problema envolvendo o quê? Combinação completa ou combinação com repetição. Quando é que se trata desse tipo de problema aqui? Se trata desse tipo de problema quando? A única coisa que importa é a quantidade de cada um que você vai escolher. Então, por exemplo. A única coisa que importa aqui é quantos carros eu vou pintar de verde, quantos eu vou pintar de laranja, quantos vou pintar de branco, quantos vou pintar de amarelo. Um problema muito, muito típico desse tipo aqui de agrupamento é quando você tem sorvetes, tá entendendo? Tipo assim, você quer, você tem sorvete de sei lá, sorvete de manga, é, chocolate, e sei lá quer ter mais sorvete, Plocos, por exemplo. Você quer fazer cinco bolas. Você quer fazer um sorvete de cinco bolas. Elas podem ser distintas ou não. De quantos modos eu posso fazer essa escolha? Eu tenho três tipos de sorvetes e eu quero formar sorvetes de cinco bolas. De quantos modos eu posso fazer essas escolhas? Olha só. Quando eu somar a quantidade de sorvete de manga com a quantidade de sorvete de chocolate com a quantidade de sorvete de flocos, isso precisa dar igual a 5. Ou seja, eu preciso encontrar o número de soluções inteiras e não negativas desta solução aqui, dessa equação aqui. É uma permutação de quanto? 5 mais 2, 7. Onde tem um elemento que se repete duas vezes, tem um elemento que se repete cinco. Então, isso é quem? Isso é uma combinação de sete e dois ou uma combinação de sete e cinco. Pronto. A fórmula está aí de combinação ou por permutação. Certo? A única coisa que importa que é quantos sorvetes, quantos, quantos sabores, quantas bolas você colocou de cada sabor. Se a única coisa que importa é a quantidade de cada um, combinação completa. Beleza? José Barros faz desse jeito também, né? Eu, eu, nunca, eu nunca lembro da fórmula de combinação completa. Tem até nesse livrinho aqui, ó. Mas eu... Tipo assim, eu não gosto muito de memorizar fórmula, não. Aquilo que eu consigo demonstrar, eu prefiro não memorizar. Deixa eu ver qual é a fórmula aqui para colocar para vocês, inclusive. Caso alguém goste de fórmulas. Acho que nem tem. Morgado também não gosta muito de fórmula. Cadê, cadê, cadê? Ah, tá aqui. Vai ficar igual ao que eu tinha colocado mesmo. A formulazinha é assim. Ó. Deixa eu colocar aqui nessa parte de cima. Ó, você tem uma combinação de N. Você tem uma combinação com repetição. Certo? Esse R aqui é de repetição, tá gente? De RNP vai ser uma combinação de n mais p menos 1 escolhe p. Tá? É isso. O que corresponde é você encontrar o um número de soluções inteiras e não negativas de uma equação de coeficientes inteiros, certo? Pode ser que às vezes você encontre alguma coisa assim, ó. menor ou igual a 10. Caso você encontre alguma coisa assim, você pode transformar na seguinte equação: ó, x mais y mais z mais w mais uma variável de folga igual a 10. Encontrar o número de soluções inteiras dessa igualdade é a mesma coisa que encontrar dessa desigualdade aqui. Tem vídeo meu no canal, inclusive, mostrando isso daqui, tá? Quando for desigualdade. Tranquilo, gente? Combinação completa: se cair, todo mundo vai cair para cima e fechar, né? Só tem fera aqui, meu amigo. Oxe, não tá mostrando. Deixa você... eu não tô mostrando não, hein? Eu creio que agora tá, né? Naquela hora que não estava. Não apareceu não aí, não? Deixa eu ver aqui. Eu creio que foi antes, né? Tranquilo, pessoal? Olha só. Próxima questão aqui, ó. Saca só. Lembrando, quem tá aqui e não deixou aquele like ainda, deixa aquela curtida para fortalecer. Tipo de questão boa, cai na Albemep, cai no Enem, cai no Profmat, você precisa saber, tá? Olha só. Três amigos, André, Bernardo e Carlos, moram em um condomínio fechado de uma cidade. O quadriculado representa a localização das ruas paralelas e perpendiculares delimitando quadras de mesmo tamanho nesse condomínio, em que os pontos A, B e C estão localizados é, as casas de André, Bernardo e Carlos, respectivamente. Tá aqui, tá? André deseja deslocar-se da sua casa até a casa de Bernardo sem passar pela casa de Carlos, seguindo ao longo das ruas do condomínio, fazendo sempre o deslocamento para a direita ou para cima, segundo o esquema da figura. Então, ó, André quer chegar na casa de Bernardo, certo? Sem passar pela casa de Carlos. Sempre para direita ou para cima. O número, de é, o número de diferentes caminhos que André poderá utilizar para realizar o deslocamento nas condições propostas é quanto? Preste atenção, que esse tipo de problema ele é típico também. E você precisa entender o seguinte, ó. Para Andrés sair de sua casa e chegar na casa de Bernardo fazendo apenas deslocamento para a direita ou para cima, ele tem que deslocar para a direita quatro casas e para cima cinco casas. Aliás, três casas. Aí o que tem de mais importante nessa questão é que você precisa compreender. Cada uma dessas permutações, ó, eu tenho assim, ó, eu tenho DD, D, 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 C, C, C. Cada uma dessas permutações gera um novo caminho. E é uma correspondência biunívoca. Cada caminho gera uma permutação. Cada permutação gera um caminho. É uma correspondência biunívoca, é um para um. Então, eu posso, ao invés de contar os caminhos, Contar o número de permutações. Cláudio, como seria o caminho com a, com a permutação C, D, D, C, Como seria o caminho dessa permutação aqui? Ó, seria assim. Para cima. Direita. Direita. Para cima. Aí vejam que passou aqui. Não quer que passe. Então vamos ter problema. Aí depois... É... Cadê, cadê, cadê? Faltou... faltou, um D aqui, não foi? Foi, faltou um D. Aliás, faltou outro D. São, são quatro D's e três seis, né? Não tem demais. mais. Deixa eu ver aqui. Deixa eu colocar D C D C C D D são 4D3C. OK, então tá certo. Deixa eu ver. Pronto. Vamos, bora pensar nessa permutação. Qual seria o caminho relacionado com ela? Primeiro, para a direita, para cima, depois para a direita, depois para cima, para cima de novo, depois dois para a direita. Chegou. Então é um possível caminho. Certo? Só que esse caminho aqui não pode, porque passou por C. E na questão diz que ele não quer que passe por C. A gente vai usar aqui um truque que é muito usado em análise combinatória. A gente conta o total e exclui aquilo que a gente não quer. Isso é muito, é uma ferramenta muito forte em análise combinatória. Conta tudo, retira o que você não quer. Tá? Porque contar tudo é fácil, porque basta fazer a permutação, e depois a gente retira as que passam por C, que também não é tão difícil. Beleza? Então, por que que eu posso fazer isso? Porque existe uma correspondência bionífica entre o número de permutações e o número de caminhos. Beleza? Vamos fazer, então. Vamos fazer. Olha só. É... Vamos fazer aqui o total. Vou fazer embaixo, tá? Vai ter mais espaço aqui, é melhor. Ó, vou fazer o total de possibilidades. Ó. Eu preciso permutar D, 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 C, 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 certo? Cada permutação gera um novo caminho. Portanto, é uma permutação de sete elementos. Tem um elemento que se repete quatro, tem outro que se repete três. Isso é sete fatorial sobre quatro fatorial, 3 fatorial. Se eu não me engano, isso é 35, né? 35. e então, existem ao todo os 35 caminhos. Isso aqui é o total, viu, gente? Isso aqui é o total. Mas eu não quero que passe por C. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou contar quantos caminhos passam por C. Beleza? Então agora eu vou contar passando por C. Passando por C. Bom. Passando por C, ele vai de A a C e de C até D. Então, vou fazer dividir em etapas. De quantos modos ele pode chegar em C? Bom, é o mesmo jeito. Para chegar em C, ele precisa deslocar dois para a direita e dois para cima. Concorda? Ele precisa deslocar 2 para a direita, 2 para cima. Então, nada mais é do que uma permutação de 4, 2, 2. Vezes, uma vez que ele chegou em C. Para chegar em C, é uma permutação de 4, 2, 2. Porque ele vai deslocar 2 para a direita, 2 para cima. Certo? Uma vez que ele chegou em C, de quantos modos ele pode chegar agora em B? Bom, para chegar em B, é 2 para a direita e 1 um para cima. Ou seja, é uma permutação vezes uma permutação de 3, 2. Né? Permutação de 4, 2, 2 é 6. Permutação de 3, 2 é 3. Isso aqui dá 18. Beleza? Então, existem ao todo 35 possíveis caminhos. Desses 35 tem 18 que não interessa. Então, sem passar por C, sem passar por C35 menos 18. Tá? 35 menos 18 que dá 17. Então, existem 17 possibilidades. Letra C. Essa questão foi do Enem. Enem 2020. Ah, é nem pega pesada também, questão de combinatório, viu? Convido vocês a conferir as questões de combinatório. Eu não configurei direito a minha luz, minha cara tá vermelha pra caramba, velho. Não tá vermelha desse jeito, tá gente? É porque eu configurei errado aqui os filtros. Aí fica dando essa, essa cara muito avermelhada. Deixa eu ver se eu corrijo ficou foi pior né nada não beleza então questão da Enem, questão boa que o Prof Mat gosta desse estilo de questão inclusive já colocaram na OBMEP né Prof Marta e OBMEP eles andam bem juntos viu gente inclusive quando a gente entra no Prof Marta, diversas questões a gente vê lá da OBMEP viu? questão que cai na OBMEP eles colocam também para gente então é importante que vocês dêem uma olhadinha também, na né, OBB. Beleza? Deixa eu ver aqui se tem algum comentário. Renata Rezende. Valeu, Renata. Exatamente. Olha só quem tá aqui, ó. É para o professor Carlos, esse cabe é fero, viu? A gente desde no ProfMart. Carlos é da nossa turma de, do que aqui da OSG. A gente disse que Carlos é o criador de coelho. Sabe aquelas questões que ninguém consegue pensar numa saída? E Carlos vai lá e tira um coelho da cartola e resolve a questão. Carlos, abração, meu amigo. <laughs> o criador de coelho. Josimário vai ter que sair. Josimaro, fica aí de pé o projeto para a gente fazer a live em conjunto aí, viu? Beleza. Galerazinha aqui que faz do jeito que eu fiz, né? Usando combinações com repetição. Douglas Jesus, permutação de 963, isso aí Douglas, isso mesmo. Show de bola. Rogério Buarque, é normal achar análise combinatória difícil? Ô, Rogério, o que não é normal é achar análise combinatória fácil. E se alguém disser para tu que análise combinatória é fácil, tu me passa o contato da pessoa para eu fazer umas perguntas a ela, para ver se realmente é fácil, tá? <laughs> análise combinatória é difícil. A gente, né, Carlos? Carlos está aqui conosco. A gente estava estudando esses dias para análise combinatória e probabilidade. Então, assim, é, são detalhes muito pequenos, tá entendendo? Qualquer detalhezinho muda totalmente a, a interpretação da questão. Então, análise combinatória é difícil. Se alguém disser para tu que é fácil, eu vejo alguns produtores no no YouTube, rapaz. Falando sobre análise combinatória, chega a dar aquela angústia, sabe? Porque eles mostram somente os casos simples, aí dizem: Ó, é só isso, é só isso. É como se alguém estivesse é, é, caminhando contigo dentro de um rio, aí dissesse assim: Olha, esse rio é, é raso. Ó. Aí desse três passos dentro do rio e dissesse: 'Está vendo que é raso?' Aí quando tu dá mais três passos para frente, tu bum, cai dentro do poço e morre afogado. Então, análise combinatória é difícil. Se alguém disser que é fácil, tá mentindo. Tá? O que não é normal é achar que a análise combinatória é fácil. Certo, Rogério? Então fique esperta aí, se alguém disser que é fácil. Tá? Beleza, pessoal. Carlos é fera, viu? O Carlos sabe muito a matemática. Eu pensei que eu sabia matemática, mas quando conheci Carlos eu descobri que eu sou um mero aprendiz. Carlos, tamo junto. Segunda-feira a gente volta estudando geometria, viu? Valeu. Bora lá. Olha só, pessoal. Questão 7. Ó. Questão aqui no estilo Morgado. Está trilhado o livro do Morgado. Um professor está numa turma com 15 alunos e, de... e pretende dividi-los em três grupos de 5. Ó. Inclusive, caiu uma questão dessa aqui para professor do estado da Paraíba no concurso de 2017 da Bankbad. Então, a gente tem 15 pessoas. Vou dividir em três grupos de 5. De quantos modos distintos essa divisão pode ser feita? E aí? Pensa o seguinte, você tem 15 pessoas e vai, a princípio, escolher 5. De quantos modos isso pode ser feito? Isso pode ser feito por meio de uma combinação de 15, onde tu vai escolher 5. Né? Independentemente dos 5 que tu escolha, sobram 10. Concorda? Tu escolheu 1, 2, 3, 4, 5. Sobrou 6, 8, 6 7, 8, até o 15. Sobrou 10. Independente. E é importante, gente, que essa quantidade seja independente, viu? Para cada escolha, resta a mesma quantidade para a próxima. Porque senão você já não pode usar mais princípio multiplicativo. Então, independentemente dessas escolhas aqui, o próximo tu tem uma combinação de 10, 5. E você tá vendo que o meu problema já está praticamente resolvido? Por quê? Uma vez que eu já escolhi 10, os outros 5 é o próximo grupo. Não tem mais o que fazer. Ou seja, é uma permutação, é uma combinação, perdão, de 5 5. Tem 5 que eu vou escolher os 5. Aí aqui o cão atenta, meu amigo. Presta atenção. Olha só que aqui é sutil, inclusive eu postei um outro dia. Um probleminha desse e teve uma galera que discordou lá nos comentários, certo? Eu argumentei ainda, mas eu estava com base aqui no livro do Morgado, viu? Eu sempre, aqui é o meu livrinho de cabeceira de combinatório, é o Morgado. <laughs> Presta atenção, pessoal. Digamos que o primeiro grupo, vou até fazer de verde aqui, tá? Digamos que o primeiro grupo, o professor escolheu os alunos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Opa, até cinco, são cinco, né? Esse é o primeiro grupo, G1. O segundo grupo são os alunos. Ai, oh, meu Deus, tá. Eu digo OK aqui, aí o, o YouTube abre um assistente aqui. Digamos que o segundo grupo foi 6, 7, 8, 9 e 10. Esse é o G2. tá? E o G3 são os alunos 11, 12, 13, 14 e 15. Esses são os grupos que o professor dividiu. Tá, então em um grupo ficou os alunos 1, 2, 3 e 4, 5 no outro 6, 7, 8, 9, depois 11, 12, 13, 14, 15. Digamos que outro professor fez a seguinte divisão: 6, 7, 8, 9, 10 11, 12, 13, 14, 15 e por fim escolher 1 2 3 4 Esse aqui é o professor 1. Um. Esse aqui é o professor 2. A pergunta é: Professor 1 um e 2 dividiu as salas do mesmo jeito? Sim ou não? E aí? Sim. Não há diferença aqui. Tá? Então, isso daqui é igual. É a mesma divisão. Tá? O professor 1 pegou os alunos. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, está aqui o primeiro grupo. Segundo grupo, 6, 7, 8, 9, 10. Está aqui. Terceiro grupo, 11, 12, 13, 14, 15. Está aqui. Aí o professor 2 fez a mesma divisão. Está entendendo? Então, eu fiz aqui contagens múltiplas. Se você permutar os grupos entre si, geram as mesmas escolhas. Geram as mesmas escolhas, não geram novas, portanto, você precisa pegar combinação de 15 e 5 vezes combinação de 10, 5 vezes combinação de 5, 5, e dividir por 3 fatorial. Porque permutações desse grupo não geram novas configurações. Tá? Combinação de 5, 5 é 1, então vai ficar a combinação de 15 cinco vezes combinação de dez cinco dividido para 6. Essa é a nossa resposta. Configur é, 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 permutações entre o grupo não geram novas configurações. Se não geram novas configurações, você está fazendo contagem a mais. Se está fazendo contagem a mais, precisa dividir. Divide por quanto? Pela permutação do número de grupos. Preste atenção. Próximo, próxima questão. Um professor está numa turma com 15 alunos e pretende dividi-los em três grupos de cinco. De quantos modos distintos essa divisão pode ser feita, de maneira que o primeiro grupo faça um trabalho de geometria, ó, o primeiro grupo faça um trabalho de geometria, o segundo faça um trabalho de álgebra e o terceiro faça um trabalho de aritmética. Aí agora, se eu mudar, preste atenção, ó. Presta só atenção. Eu tenho 15 alunos, vou escolher 5. Portanto, é uma combinação de 15 e 5. Uma vez que eu escolhi 5, independentemente de quem tenha sido, sobraram 10. Combinação de 10 e 5. Uma vez que eu escolhi já 5 para um grupo 5 para outro, sobraram 5. E eu vou escolher os 5. Certo? Então, é isso aqui. Precisa dividir por 3 fatorial ou não? Não, não precisa por quê? Presta atenção. Isso aqui é simplesmente combinação de 15 e 5 vezes combinação de 10 e 5, né? Por que, que não precisa? Olha só. Vamos pensar assim: grupo 1: 1, 2, 3, 4, 5. Isso aqui vai fazer o trabalho de álgebra, tá? Grupo 2, 6. 7, 8, 9, 10. Você quer fazer o trabalho de geometria? E 11, 12, 13, 14 e 15 vai fazer o trabalho de aritmética. Aí agora eu vou pensar noutra configuração. Pensa que aqui é 6, 7, 8, 9, 10. Aqui é 11, 12, 13, 14, 15. E aqui é 1, 2, 3, 4, 5. Mudou? Mudou. Aqui é diferente. Por que, que é diferente? Porque na primeira configuração, o grupo 1 faz trabalho de álgebra, o grupo 2 faz um trabalho de geometria e o grupo 3 faz um trabalho de aritmética. Na configuração de baixo, não. Este grupo aqui, ó, que é o G3, ó. O G3, ele vai fazer um trabalho de álgebra, o, aliás, esse aqui é o G2, né? O G2, o G3 e o G1, ó. Estão vendo que mudou? Uma vez que mudou as, a, a posição dos grupos, agora eu já mudei a minha escolha. Portanto, aqui eu não preciso dividir por 3 fatorial. Porque Novas permutações geram novas escolhas. Aqui em cima, não. Porque quando eu fiz isso daqui, ó, quando eu fiz combinação de 5, 15, combinação de 15, 5, combinação de 10, 5, combinação de 5, 5, eu estou considerando que este, esta escolha aqui, ó, este elemento, se eu, se eu trocar a ordem dele, eu estou considerando que gera novas escolhas. Gera uma nova escolha. E isso não ocorre no exercício 7. No exercício 8. Aí sim, no exercício 8, eu, eu fixei os grupos. Um grupo é de álgebra, outro de geometria, outro de aritmética. Pronto, uma vez que eu fixei os grupos, eu não preciso dividir. Certo? Essa questão gerou polêmica, eu postei ela no canal. Postei ela no canal. Só Está faltando elementos no 2, professor. Que, que 2, Acácio? No grupo 2, né? Cadê? 7, 8, 9, 10. Será que eu deixei aqui elementos de fora? Não sei. Eu não entendi a pergunta, Acácio. Então, Rogério. Oh, <laughs> Ari Matemática aqui, ó. Oh. Ari Ronaldo, tirando onda aqui, ó. Oh. Dizendo que é fácil. Olha quem tá aqui, ó. Oh. Minha parceirona lá de Minas Gerais, professora Adriana, né? Que agora é certificada pelo Google, Grupo de educadores Google, né? Tive a satisfação enorme de participar via Google Meet. Eles têm um grupo muito bom de, de estudo e pesquisa com, com ferramentas do Google. Então, é a professora Adriana aí, que é uma das educadoras certificadas agora pelo Google, que eu vi lá no Instagram dela. Tá faltando cinco, aonde, pelo amor de Deus? Cadê, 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 cadê? Eu esqueci. Ah, sim, aqui, né? A é verdade. Aqui falta o 5. Valeu, pessoal. Vocês estão atentos, hein? Tá só testando a atenção de vocês. Valeu, Acácio. Tamo junto, meu parceiro. Obrigadão. Então, gente, eu tô vendo que aqui a audiência, meu amigo, é desenrolada, viu? Verdade, Acácio. Eu não tinha percebido, não. A Adriana tá aqui ainda, ó. Então, a Adriana é educadora Google, usando as ferramentas, né? A gente teve que se reinventar nessa pandemia, né? a gente teve que se desdobrar para aprender, aprender a trabalhar, né? Aprender a trabalhar. Né? Ó, questão que o Prof. Matt gosta demais, meu amigo. Ano passado caiu, já caiu outras vezes, Cai na OBMEP. Olha só. Aqui caiu ano passado semelhante a essa daqui, eu já respondi tá no canal, viu? Inclusive em um outro ano, acho que foi 2017 ou foi 2018, caiu também. E agora eu quero trazer uma diferença que existe, é quando são peças distintas quando não são. De quantos modos é possível colocar dois reis em casas não adjacentes, ó. Não adjacentes de um tabuleiro 8 por 8. Deixa eu pesquisar esse tabuleiro aqui. Tabuleiro, tabuleiro de xadrez, 8x8, para ficar mais fácil para a gente. eu copiar aqui e deixa eu jogar aqui no Word, jogando aqui no meu Word, deixa eu diminuir opa opa, CTRL Z, CTRL V, vou aumentar esse zoom novamente Pessoal, essa tela aqui de fundo que eu tô usando é do Word tá, é o Word 365, é uma, uma versão bem legal é, professor de Assis, ele está sempre dando dicas com os programas de, gra... de, de gravação, tá? Vocês, eu, eu, eu creio que a gente deve fazer uma, uma movimentação para a de Assis criar um canal aí no YouTube também. Ele está sempre postando muito material de, de excelente qualidade. E eu creio que tem muito a contribuir. Então, tem gente que usa smooth draw sketchbook né powerpoint para fazer a gravação das aulas né eu tô usando aqui o, o o word eu tô gostando de usar o word mas aí cada professor prefere uma ferramenta diferente estão entendendo olha só de quantos modos é possível colocar dois reis em casas não adjacentes, ou seja, pessoal, se eu colocar um rei aqui, ó, nesta casa, eu não posso colocá-lo. Eu não posso colocar o próximo nem aqui, nem aqui, nem aqui. Certo? Se eu colocar um rei aqui nesta casa, eu nem posso colocar o próximo nem aqui, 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 nem aqui. A ideia é essa. Eles não podem ficar em casas adjacentes. Beleza? Aí a gente vai ter que dividir em alguns casos, ó. Porque veja só, vamos pegar aqui a letra A, reis distintos, tá? Distintos, distintos. Presta só atenção, pessoal. Digamos que eu posicione o primeiro rei aqui, ó. Quantas possibilidades sobraram para o segundo. Aí você vai ver que não pode usar princípio multiplicativo direto. Porque você pode pensar assim, ó. De quantos modos eu posso posicionar o primeiro rei? Aí você pensa, bom, 64. Que é um tabuleiro 8x8, 8, 64. Aí digamos que você posicione aqui. Uma vez que você posiciona, posiciona aqui, eliminou essa casa, essa e essa. Então o primeiro rei você pode é, posicionar de 64 maneiras diferentes. Uma vez que você posicionou o primeiro, para qualquer posição que ele esteja, existe quantas para o próximo rei? Aí você pensa, bom, só não pode essas quatro aqui, portanto, existem 60. Aí é aqui que você cometeu o equívoco do princípio multiplicativo, certo? Porque esta próxima decisão aqui, esse 60, ele depende de onde você colocou o rei primeiro. Se você colocou o rei nos cantos, ó, se você colocar o rei aqui, ou aqui, ou aqui, ou aqui, aí sim você vai ter 60. Mas pensa que você não colocou nos cantos. Pensa que você colocou na lateral aqui, ó. Pensa que você colocou o rei aqui, ó. Se você colocar o rei aqui, aí você vai eliminar estas seis casas, ó. As cinco adjacentes, e aqui o rei ficou. Portanto, você só teria quantas possibilidades? Você teria 64 menos 6, 58. Mas você ainda poderia colocar o rei aqui no meio. Ó. Se você colocar o rei no meio, ó, essas nove casas ficariam eliminadas. Porque o rei, o outro rei não poderia estar adjacente a ela. Então, a minha primeira decisão eu posso colocar em qualquer canto. Eu tenho 64 possibilidades. Mas a segunda depende de onde eu coloquei a primeira. Quando aparece essa palavrinha depende em análise combinatória, é porque você precisa dividir o problema em casos. E bora dividir. Primeiro caso, primeiro caso nos cantos. Ou seja, pode estar aqui, aqui, aqui ou aqui. Porque qualquer que seja a minha escolha, vai sobrar 60. Então, eu quero escolher os cantos. Eu estou fixando o meu caso aqui. É colocar nos cantos. De quantos modos eu posso colocar o primeiro rei? O primeiro rei pode estar aqui, aqui, aqui ou aqui. Então, o primeiro rei eu posso posicionar de quatro maneiras. Qualquer uma das quatro maneiras sobra 60 para o próximo. Porque, por exemplo, se eu, se eu, se eu resolvi fixar o rei aqui, anulei essas quatro, sobraram 60. Mas eu posso ter colocado o rei aqui. Anulei essas quatro, sobraram 60. Ou eu posso ter colocado o rei aqui. Anulei essas quatro, sobraram 60. Então, independentemente de onde eu coloquei o primeiro rei, para a segunda casa sobraram 60 possibilidades. 4 vezes 60, 240. Segundo caso, eu vou colocar na lateral. Agora é na lateral sem ser nos cantos, porque nos cantos eu já coloquei. Então, se eu deixar a lateral toda aqui livre, ó, eu vou ter contagem que eu já contei antes. Eu vou contar elementos que eu já contei antes. Então, eu vou posicionar aonde? Eu vou posicionar o rei em uma dessas posições aqui. Ó. Tá? Vou posicionar o rei em uma dessas posições. Beleza? Aí veja só, se eu posicionar o rei em uma dessas posições, aqui eu tenho 6, aqui eu tenho 6, 6 e 6. Em qualquer uma dessas, então a, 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 a primeira posição eu posso escolher qualquer uma das 24, né? Eu posso escolher qualquer uma das 24 posições. Uma vez que eu escolhi essa posição, digamos que eu tenha escolhido, por exemplo, deixa eu colocar aqui outra cor para ficar mais didático. Digamos que eu tenha escolhido, por exemplo, esta posição aqui, ó. Então, eliminou 6, ó. Em qualquer canto que eu posiciono no primeiro rei, ela elimina 6 possibilidades. Então, é 24 vezes 58. Beleza? Porque ela elimina 6 possibilidades. Então, 24 vezes 58. Deixa eu fazer essa conta na calculadora para ganhar um tempo aqui. Beleza? Deixa eu ver quanto é que dá. 54. Aliás, 24, né? Depois eu venho aqui comentar com você, gente. Tem uma galera perguntando aí sobre o Word. Dá 1392. 1392. E o nosso terceiro caso é você escolher o meio. Você não escolher na borda. Você escolher no meio. Bom, então para escolher no meio, ó, eu posso escolher qualquer uma dessas daqui do meio. Ó, eu posso escolher qualquer uma dessas daqui do meio. Certo, escolhendo qualquer uma dessas, qualquer uma delas que eu escolher, qualquer uma delas que eu escolher para colocar a primeira peça, ela vai eliminar nove possibilidades. Ó. Digamos que eu escolha esta daqui. Ó, escolhi esta. Aí ela vai eliminar essas nove possibilidades. Nem pode ela, nem as oito adjacentes. Então, a primeira, eu tenho 36, né? Porque aqui é um quadrado de seis por seis. Então, a primeira peça eu posso eliminar de 36 modos. Uma vez que eu coloquei a primeira, não importa onde que eu coloquei, ela elimina nove possibilidades. Aí fica 64 menos 9, 55. Né? 36 vezes 55, deixa eu ver quanto é que dá isso aqui. 36 vezes 55, 1980. Pronto, só tem estes casos aqui. Tá? Aí agora é só somar, né? 240 mais 1392 mais 1980, e eu só posso somar porque é uma soma de junta. Dentro desses 240, não tem nenhum elemento que está contado dentro desses 1.392. Porque se tivesse, eu já não podia mais fazer essa soma assim, simplesmente. Certo? Mais 1.392 mais 240. Deu 3.612. Tá? 3.612. Deixa eu dar uma dica para vocês que vão se preparar para o Prof. Marte. É. Vocês, quando forem estudar. Evitem calculadora para quando chegar na hora poder ganhar tempo fazendo essas contas. Tá bom? Para ficar treinando. Beleza? Pronto, gente, tá aqui, ó. Tá aqui, tá aqui os nossos o nosso probleminha resolvido da letra A. Na letra B ele pergunta assim: e se os reis forem iguais? E aí? Se os reis forem iguais, basta dividir por dois, porque vai ter uma contagem múltipla tá entendendo vai ter uma contagem mútua ó, porque quando eu fiz isso eu considerei que os reis são diferentes ó eu considerei que um, um, um rei tá aqui e o outro rei tá aqui ó por exemplo certo então se eu pegar esse rei que tá aqui e trocar de posição com esse gerou uma nova configuração mas se esses reis forem iguais a configuração é a mesma tá aqui o primeiro rei tá aqui o segundo rei ah, estava o contrário. Estava aqui, ó. É, é a mesma configuração. Então, houve uma contagem múltipla. Então, na letra B, basta dividir por 2, tá, gente? Na letra B, B com reis iguais, basta dividir por 2. Basta dividir por 2. Essa questão cai muito no ProfMath. Caiu ano passado, na prova presencial da segunda fase. Caiu também em 2017, ou foi 2018. As duas soluções já estão aqui no canal, inclusive. Viu? As duas outras soluções já estão aqui no canal. Deixa eu fechar aqui e mostrar os comentários de vocês. Deixa eu ver quem está aqui conosco nos comentários. Ah, cadê, cadê, cadê? Lê os comentários de cima para baixo Rogério me falta a licenciatura no caso tu é Bacharel é, é, é Rogério Adriana continua aqui conosco Adriana não mas aí quando você conhece facilita tá entendendo Adriano perguntando, tem que conhecer as regras do xadrez. Não precisa em si, porque ele diz que dois reis não podem ficar na mesma, é, não pode ficar em casas adjacentes. Quando você já joga xadrez, você já entende que você não pode ter um rei adjacente com outro, senão um come o outro. Tá entendendo? Então, quando você joga xadrez, isso você assimila muito mais rápido. Tá entendendo? É como, é como você jogar baralho. Então, quando começa lá com aquela linguagem de baralho, quando você já joga, você nem precisa pensar. Falou um full hand, você já sabe o que é. Tá entendendo? Eu também com conheço baralho, não. Foi só que eu tava estudando um com os meninos. E tem um lá que entende muito, o professor Joy. Então, fala um full hand, um full house. Aí você já saca. Opa, full hand é isso, full house é aquilo. Quando você não sabe baralho, aí falou um full hand. Aí você tem que. Feita hand é o que você tem que voltar na questão para lembrar o que é um full hand. tá entendendo? Então, quando você joga, é muito melhor você, você ganha muito mais tempo na questão, professor. Me tira uma curiosidade: essa malha quadriculada com plano de fundo é o próprio Word? Não, Evandro, a malha quadriculada do Word não é boa, essa malha quadriculada foi o que criei, Ari Matemática. Assistindo e lavando a louça. Aí tá certo, Ari. A minha eu lavei à tarde, que à noite tinha live, minha esposa disse: só faz a live se lavar a louça. Eu disse: pois quem manda aqui em casa é você, vou lavar. <laughs> Ari, matemática, tamo junto, Ari. Professor, você fez o ENA presencial online? Eu fiz os dois, Gleison. Eu fiz a primeira fase online, que foi um desastre. As Questões fáceis, mas aí muita desorganização, teve gente que já entrou na quarta questão, depois fechou, abriu de novo. Aí todo mundo foi, foi habilitado para a segunda fase, eu fiz a segunda fase. Ari Matemática, aliás, Rogério é, bacharel. Rogério, eu creio que tu consegue fazer algumas disciplinas da parte pedagógica, né? Para conseguir a licenciatura. Da aula de matemática é legal, isso é muito bom. Apesar de que no ensino médio a grande parte dos alunos tem muita dificuldade, né? Mas vale a pena. Vale muito a pena, viu? Eu mesmo gosto muito de dar aula. Eu curto demais. Beleza? Gente, quem puder adquirir este livrinho aqui, ó, é o livro do Morgado, viu? O livro do Morgado, esse aqui é o que tem de melhor em termos de análise combinatória, viu? Tem até permutações caóticas aqui que você não encontra em outros livros. Permutações caóticas. Ao final, eu posso até trazer um exemplo de permutação caótica, porque eu já vi em alguns concursos. No profumático, eu acho que nunca colocaram, apesar de que a gente estuda na disciplina depois que a gente entra. Mas no profumático mesmo, eu acho que não colocaram. Beleza? Deixa eu ver se tem mais comentário aqui. Ah, Ari, Ari, Ari Ronaldo essa essa do, do online foi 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 complicada mesmo porque teve gente que é, começou a prova muito atrasada entendeu? Começaram a prova já ia na questão 9 questão 10 então deu uma bagunçada geral mas aí eles é, colocaram todo mundo para a segunda etapa Aí, na segunda etapa, teve uma galera que foi presencial e teve uma parte que foi online. Eu fiz a prova presencial, tá? Então, com 2, gente, basta dividir por 2, 3.612 sobre 2. 3.612 sobre 2, né? Vai dar 1.500 mais 36. É isso, meu Jesus? Não. 612, 330, 306, né? 1806, né? Eu creio que é isso. Deixa eu confirmar aqui. Mas deve ser essas contas aí. Cadê, cadê, cadê? É. Certo? Então, se no caso aí os reis forem iguais, trocar a posição deles não faz diferença. Certo? Quando a ordem não importar, você conta como se importasse e depois divide pelo total de elementos que você está pegando. Você está pegando dois elementos. Então conta como se eles fossem justiça. Divide por dois e finaliza a sua questão. Massa? Ó, a Adriana começou na questão 4. Isso já desestabiliza todas as outras 26 questões, Adriana. Porque você você começou na questão 4. Você não sabe onde é que os outros candidatos começaram. Né? Então isso desestabiliza qualquer um. Eu achei muito desorganizado. Arionaldo, eu fiquei fui muito chateado. 15 minutos por questão e não dá para passar. A ah, tu tá falando da segunda fase online, né, Arionaldo? Meu parceiro aqui tá conosco ainda, ó, Francisco de Assis. Francisco de Assis, eu prefiro chamar de, de Assis. De Assis, a gente tá marcando aqui para fazer um, um, um movimento para que você... Crie um canal no YouTube para postar seus tutoriais lá de como digitar, criar aulas, como criar aulas, gravação, certo? E também para você postar suas questões lá, viu? Rogério disse que estudei combinatória em matemática discreta, fui lá até as séries geradoras, relações de recorrência e chegou até grafos, mas faz tempo. Massa. A avançou ainda, né? A parte de recorrência, cara, é muito legal. A parte de recorrência tem muita coisa boa. Arionaldo, não sei se farei o, o, o Prof. e Devo fazer o mestrado acadêmico na UFS. Próximo ano. E o Prof. Marte, só Jesus. <laughs> é, o Prof. Marte é um curso muito bom, mas eu, eu gosto da pegada deles. Mas aí, vejo o que é melhor para você. Né? Se você ficou decepcionado com o Prof. Marte aí procura outra coisa. Beleza, pessoal? Vamos para a questão 10. Cadê, cadê, cadê? Hum, tá aqui. questão 10 é legalzinho, ó. De quantos modos é possível colocar em fila H homens, ó? Eu tenho H homens, ó. H homens e M mulheres. Claro que aqui tem que ser em função de H e de M, né? Todos de alturas distintas, de modo que os homens entre si, ó, ó, homens entre si, fiquem em ordem crescente de altura, e as mulheres entre si também fiquem em ordem crescente de altura. Pessoal, quando, quando vocês arrumarem um problema que ele deu números gerais, ele disse H homens e M mulheres, faça o seguinte, preste atenção. Vamos supor sem perda de generalidade aqui, né? Depois a gente precisa generalizar o problema, mas vamos supor que o H é 5, H é 4 e o M é 5. Ou seja, quatro homens, cinco mulheres. Tudo bem? Eu vou chamar esses homens de H1, vou nem chamar, deixa, depois eu batizo isso. Então olha só, de quantos modos é possível colocar quatro homens e cinco mulheres, todos de alturas distintas, de modo que. Ah, esse aqui é em fila, tá? Ela tá ali em filas. De modo que homens entre si fiquem em ordem crescente e mulheres entre si fiquem em ordem crescente. E aí? A gente precisa tomar nove decisões, A gente precisa posicionar aqui nove pessoas, né? Então vou colocar os tracinhos, ó. Pra gente pensar. Um, dois, três, quatro. 5 6 7 8 9. Pronto. Eu tenho um novo espaço e eu preciso colocar os homens. Bora pensar assim, ó. H1 é o mais baixo, é em ordem crescente, né? Então vamos pensar assim, ó. H1, H2, H3, H4. As mulheres, M1, M2, M3, M4. Aliás, M5 também, né? M5 então, vamos pensar aqui, por exemplo, na seguinte ordem. Presta atenção aqui comigo, olha. Eu vou colocar aqui H1 H2 H3 e H4. Tá? Digamos que a ordem seja a ordem crescente dos índices aí. Esta é uma possibilidade. Tudo bem? Outra possibilidade é eu pegar, por exemplo, esse H2 e colocar aqui, ó, H2 ou sei lá, trazer esse H3 para cá, ó, eu tenho sempre que me preocupar para eles ficarem em ordem crescente, tá? O que é que você precisa entender aqui? O que é que eu quero fazer? Eu quero ordenar essas pessoas e a única coisa que interessa para ordenar os homens é escolher as posições. A única coisa que interessa para ordenar os homens é escolher as posições. Digamos que eu escolhi esta posição aqui, ó. Uma vez que eu escolhi as posições, eu já sei quem fica em cada posição. Então, ordenar esses homens significa simplesmente. De nove posições escolher 4, porque se eu escolhi a primeira, terceira, quinta e oitava posição, eu já sei quem vai ficar em cada uma delas. Ó. Aqui precisa ser o mais baixo, H1, depois tem que vir H2, depois tem que vir H3, depois tem que vir H4. Tá feito. Aí a pergunta agora é: de quantos modos eu posso escolher as posições? Só preciso responder isso. De quantos modos eu posso escolher essas posições? Bom, eu tenho nove, vou escolher quatro. Portanto, é uma combinação de nove, onde eu vou escolher quatro elementos. Pronto, mas tu só posicionaste os homens. E as mulheres? Meu amigo, uma vez que os homens se posicionaram, para as mulheres só existe uma possibilidade. Posicionei os homens, por exemplo, nessas posições aí. Me diz quem são as posições das mulheres. Só tem uma. Aqui tem que estar a mulher 1, que é a mais baixa. Aqui tem que estar a mulher 2, mulher 3, mulher 4 e mulher 5. Porque homens entre si tem que estar em ordem crescente, mulheres entre si tem que estar em ordem crescente. Cláudio, se fosse apenas os homens que precisassem estar em ordem crescente. Aí, aqui eu teria uma permutação de cinco elementos, porque as mulheres podiam permutar entre si à vontade. Como não, eu tenho apenas uma possibilidade aqui. Tá? Ou seja, isso é combinação... Ah, perdão. Combinação de nove e quatro aqui, tá gente? Eu tenho nove posições, vou escolher quatro. Certo. Cláudio, quem é esse 9? Quem é esse 9? Esse 9 é M mais H. E quem é esse 4? Este 4 é o número de homens. Pronto. Então, a nossa resposta, no caso geral, é o seguinte. Ó. Eu tenho, extensão, eu tenho quantas posições aqui para permutar? Eu tenho aqui em H mais M posições. Né? Eu tenho H mais, N, mais M pessoas, portanto, eu tenho H mais M posições. A pergunta é: de quantos modos eu posso posicionar os homens? Eu tenho uma combinação de H mais M, onde eu vou escolher H. Onde eu vou escolher H. E as mulheres? Bom, as mulheres, uma vez que eu posicionei os homens, para elas só tem uma possibilidade. Portanto, é a combinação de H mais M H. Cláudio, e se. Eu quisesse começar posicionando as mulheres. Mesma coisa, dá certo também. Olha só. Vamos pensar aqui em posicionar as mulheres. Ó, vou, vou até fazer aqui embaixo. Vamos pensar aqui em começar posicionando as mulheres. Vamos pensar no, no caso específico, tá? Nove espaços. E vamos começar posicionando as mulheres. 6, 7, 8, 9. Beleza. Vamos começar posicionando as mulheres. Então, ó. É, eu tenho 9 e vou escolher 5. Digamos que eu escolhi aqui, ó, M1, M2, M3, M4 e M5, por exemplo. De quantas maneiras eu poderia ter escolhido a posição dessas mulheres? Bom, eu tinha 9, 9, e escolhi 5, né? 9, escolhi 5. Uma vez que as mulheres estão posicionadas, só tem uma possibilidade para os homens. É o primeiro, é o mais alto, é o mais baixo na primeira posição, depois o segundo mais baixo e assim por diante. Portanto, vezes 1. Aí os mais desatentos podem olhar e dizer, Cláudio, deu errado. Ó. Combinação de 9 e 5, combinação de 9 e 4. Só que combinação de 9 e 5 é a mesma coisa que combinação de 9 e 4. É? Vezes 1, que é a combinação de 9 e 4. Mesma coisa. Tá bom? De uma maneira geral, se eu tenho combinação de NP, é a mesma coisa que combinação de N, N menos P aqui. Ó. Certo? Ou seja, eu tenho a combinação de 9, 4, é a mesma coisa que combinação de 9, 9 menos 4. Então, essa formulazinha é importante, certo? E ela é relevante. Tá? Cláudio, se homens não precisassem estar em si em ordem crescente. Aí o que, é que você faria? Homens não precisam estar em si em ordem crescente. Você permutava quatro elementos. Então, vezes quatro. Aí sim fazia diferença, viu? Aí sim faria diferença. Porque aqui, ó, se os homens não precisassem entre si estar em ordem crescente, permutação de quatro elementos. Aqui em cima, ó, aqui em cima, cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. se mulheres não precisassem estar em si, entre si em ordem crescente, permutação de sim. Mas nesse caso, como é, como homens e mulheres precisam estar entre si, cada um em ordem crescente, então não faz diferença. Então vejam que, as, como, como as coisas são pequenas, né, ó. se homens entre si é, é, precisam estar em ordem crescente e as mulheres também. Então, tanto faz fazer uma combinação de 9 e 4 como uma combinação de, de, 4, 9, é, de, de 5, 9. Combinação de 4. Combinação de 9 e 4 como uma combinação de 9 e 5. Porém, se os homens precisassem, não precisassem estar em ordem crescente entre si, ou se as mulheres não precisassem, já não podia mais ser tão óbvio assim. Não, não precisar só. Não posso só inverter. Escolher os homens ou tão escolher as mulheres. Vejam o quanto existe, as coisas são miúdas. Nessas, nessas questões de análise combinatória, tá? Francisco de Assis. Valeu, valeu, Arinaldo Eu tinha percebido depois. Que software você está usando? Juliana, eu tô usando o OBS. Estou usando o OBS. Estou transmitindo em Full HD. Mas o computador, ele dá uma choradinha aqui, viu? Ele chora um pouco. Ele, ele não tem placa de vídeo. Aí é, se você não tem um computador tão, tão bom, é melhor colocar em, em HD, tá? Pega uma resolução menor. É melhor. Beleza? Vamos para a próxima. Estamos já se assim, encaminhando aqui para o final daqui a pouco. Questão 11, ó. questão do Prof. Mat. 2011, para vocês que não são mais jovens. Até 2013, 2014, o Prof. Matt, ele, ele ele colocava questões abertas e questões fechadas. Essa aqui foi uma das questões abertas de 2011, ó. Uma das questões abertas de 2011. Aliás, eu acho que vocês não estão vendo não, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Agora estão. <laughs> certo? Uma das questões abertas de 2011, ó. Dizia o seguinte. E é aquele tipo de questão que você precisa dividir em casos, tá? Precisa dividir em casos. Deixa eu ver se minha lente tá suja aqui. Olha só, diz assim, ó. Uma equipe esportiva composta por seis jogadores está disputando uma partida de dois tempos. No intervalo do primeiro para o segundo tempo, pode ser feita até três substituições. Preste atenção quando diz até três. No mínimo três, pelo menos três, porque cada uma dessas coisas quer dizer uma coisa, viu gente? Até três substituições. Quer dizer que pode existir nenhuma, uma, duas ou três. Certo? O técnico dispõe de quatro jogadores no banco. Ó. Quantas formações distintas podem iniciar o segundo tempo? Então, no primeiro tempo, tem seis jogadores lá. Esses jogadores vão para o intervalo e vão retornar para o campo. De quantos modos essa equipe pode retornar? Então aqui você tem que dividir em alguns casos. Primeiro caso: zero substituições. Ó. De quantos modos esse time pode voltar para o campo? Se o, se o árbitro, perdão, se o, o treinador não fizer substituição, só tem uma possibilidade. É voltar a mesma equipe. Concordam? Só tem esta possibilidade, é voltar a mesma equipe. Segundo caso. Uma substituição. Uma substituição. Bom, como uma substituição, é o seguinte. Que decisões ele precisa tomar? Ele precisa tomar duas decisões. Né? A primeira decisão é escolher quem sai, que pode ser feito de seis modos. Tá? E ele precisa também escolher quem entra, que pode ser feito de quatro modos. Seis vezes quatro, vinte e quatro. Então, no caso em que ele faz apenas uma substituição, tem 24 maneiras dessa equipe permanecer em campo. Tem seis possibilidades dele escolher um para sair, e tem é, é, quatro possibilidades para escolher um para entrar. Não é isso? No terceiro caso, olha, no terceiro caso, ele pode fazer duas substituições. De quantos modos esse time pode, pode voltar para campo se ele escolher fazer duas substituições? Ele precisa tomar de novo duas decisões. Né? Ele precisa tomar duas decisões. Primeira decisão, escolher dois para sair. Então é uma combinação de seis, onde ele vai escolher dois para sair. Escolher o A e B, B e A é a mesma coisa. Então é uma combinação. Certo? E. Ele precisa escolher 2 para entrar. Então, é uma combinação de 4, 2. Né? Combinação de 6, 2 é 6 vezes 5 sobre 2. E uma combinação de 4, 2 é 4 vezes 3 sobre 2. Certo? Simplifiquei aqui. Olha só. Esse 4, eu posso cortar com esses 2 aqui, né? Sobrou 90 aqui, né, pessoal? Foi 90? Foi? 6 e. é, 90. Pronto. Vai fazer aqui na frente. 90. Então, no caso em que ele escolhe duas pessoas para sair, tem que escolher duas para entrar, obviamente. Então, há 90 formas de fazer isso. No nosso quarto e último caso, pessoal, ele pode escolher três substituições. Três substituições. No caso das três substituições ele precisa novamente tomar duas decisões. Primeira decisão, ele precisa escolher uma pessoa, ele precisa escolher três pessoas para sair. Combinação de 6, 3. E precisa escolher três para entrar. Combinação de 4, 3. Né? Combinação de 6, 3 é 6, 5, 4, sobre 3 fatorial. Vezes combinação de 4, 3 é 4. Né? Não tem nem o que pensar. Ó, 3 fatorial. Com, 3, com 6 com 3 fatorial, eu posso cancelar, né? E sobrou para mim apenas 5 vezes 4 vezes 4, 80, 80, né? 80 possibilidades. Não é isso? É isso mesmo. 80 com 90 com 24, com 1. Né? 80 com 90 dá 17 com 25, somar aqui embaixo. 80, fazer até em ordem. 1 mais 24 mais 80 mais 90. É? Deu aqui 80 com 70, 195, né? 195. Deixa eu conferir se é esse mesmo. 195 possibilidades. Então é um caso que você precisa. É uma questão que você precisa dividir em casos. Tem alternativas não? Foi uma questão aberta. Então você tem que pensar. Dá para fazer isso no único princípio multiplicativo? Não, porque eu tenho vários casos. Ele pode tirar nenhum, nenhum jogador. Ele pode tirar é, dois. Pode tirar três. Né? Pode tirar um. Tá entendendo? Então você sempre tente encaixar o seu problema em tomadas de decisões. Está entendendo? Quantas decisões você precisa tomar? Quando você encaixa em decisões, fica muito fácil. Por exemplo, nesse segundo aqui, ó. Nesse segundo. Ele precisa tomar duas decisões. Escolher um para sair, escolher um para entrar. De quantos modos ele pode escolher o que vai sair? Seis. E o que vai entrar? Quatro. Seis vezes 4 é 24. se É terceiro caso. De quantos. Duas decisões, né? Ele precisa escolher dois para sair. Dois para entrar. De quantos modos ele pode escolher os dois para sair? Combinação de seis, dois. E para entrar? Combinação de quatro, dois. Essa escolha aqui interfere na próxima? Não. Independente. Tá? Independente. E nem precisa ser independente. O que precisa é que o total de uma seja independente da outra. Certo? O total de uma seja independente da outra. Alguns livros didáticos, quando definem princípio multiplicativo... Dizem que tem que ser dois eventos independentes e não precisa. Quer um exemplo? Dois de dois eventos que não são é, independentes. Você, por exemplo, vai. É, você tem 10 pessoas. Você tem 10 pessoas, né? Você vai escolher duas. Uma para ser presidente de sala, outra para ser vice. De quantos modos a primeira pessoa pode ser escolhida? Dez. Tá? Esse, esse segundo evento, que é escolher a segunda pessoa, é independente do primeiro? Não. Porque ele não pode ser o mesmo que já foi escolhido. Então, só tem nove possibilidades. Mas o total de possibilidades é independente. Independentemente de quem tem sido escolhido aqui para ser presidente, sobraram nove possibilidades. Digamos que foi A, sobrou os outros nove. Digamos que foi B, sobrou os outros nove. Está entendendo? Então. Os eventos em si não precisam ser independentes. O total de possibilidades de um tem que ser independente do outro. Beleza? Show de bola, né? Chegando aqui também, meu amigo Fábio, ó. Show de bola, tamo junto, Fábio. É, de Assis, combinatória tem detalhe demais, viu? Eu ainda deixei muita coisa de fora, viu? Eu acho que. <laughs> Quando eu for fazer uma live de véspera, eu vou trazer mais detalhes que eu não trouxe nessa live de hoje. Porque tem muita coisa. Questão 12, ó. Foi do Enem também, ó. 2011, ó. Vejam que essa, essa questão 12, pessoal, ela é o contrário da questão 1. Aliás, acho que nem é a 1. Acho que é a 3. 4. Cadê? É, ó. Na questão 4, que foi uma questão do Enem, ele dá um número. E quer saber qual é a posição dele. Pegaram? Ele disse o um número aqui, ó. Vou até destacar aqui de, de verde. Ele deu o um número 75913. Tá? Permutando esses números aqui, ó. Qual é a posição desse? Aí você procura a posição dele. Nessa questão 12, saca só, o que é que ele faz na questão 12? Ele faz o contrário. Cadê, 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 cadê? 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12, 12. Aqui, questão 12. Permutando-se os algarismos. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Escrevendo os números em ordem crescente. Qual é a posição? Ó? Qual é a posição? Aliás, qual é o número, perdão? Qual é o número que ocupa esta posição aqui? então ele, quer, ele deu a posição e quer saber qual é o número que está naquela posição ali. E aí? O que é que você precisa fazer? Você precisa contar é, quantos números existem até a posição 50. Estão entendendo? Essa daqui nem vai dar tanto trabalho. Mas eu fiz uma questão nesse estilo do Prof. Profumato 2014, tá aqui no canal. Ele pedia a posição, presta atenção, ó, 20 milhões. 280 mil, 280 mil, é 500, 754. Era assim: ele pedia esta posição. E no caso eram placas. Pegava placas de carros, A, B, tipo assim: pegava placas de carros, você ia embaralhando, é, gerando novas permutações. Colocando em ordem alfabética para as placas, ordem numérica para os números, e ele queria saber qual era o número, qual era a placa que ocupava esta posição aqui. Questão bem interessante, tá aqui no canal, dá bem mais trabalho do que essa aqui, viu? Vamos fazer essa aqui, que o raciocínio é o mesmo. Olha só. Ele está formando número, ele está permutando ó, cinco algarismos, né? Então, a gente vai formar números aqui de cinco algarismos. Tranquilo, né? Está aparecendo aqui para vocês a tela. Tá. ó Estamos formando número de cinco algarismos. Deixa eu ajeitar aqui meu chroma, que está um pouco. Tem que ajeitar a iluminação desse meu estúdio aqui. Então vamos lá, pessoal. Ó, cinco algarismos, tá? Eu preciso contar somente algarismos, é só, somente números que. É, tipo assim, como é que eu explico para vocês? Eu preciso permutar esses números, colocar em ordem numérica, e eu preciso somente contar de 50 para baixo. Tá entendendo? Tipo assim, ó, vai estar tá aqui o primeiro número A1, A2, tá, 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 A50, né? Tá, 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 51 até o A120, né? São cinco números, então vai existir 120, são cinco números 120 permutações diferentes aqui, né? Então, Tá aqui o primeiro número, o segundo, o terceiro. Eu preciso contar somente até o número 50. O que está na posição 50. E saber quem é esse cara. Certo? Aí vejam só. Eu não posso deixar todo mundo correr solto aqui, ó. Tá? Se eu colocar aqui um, ó, vou fixar o um. Se eu fixar aqui um e permutar os outros, ó, 4 fatorial, né, ó. Porque se eu começar com um, aqui eu tenho uma possibilidade. Aqui eu tenho 4, 3, 2, 1. 4 fatorial, 24. Aí eu percebo que né, eu posso dar um passo maior ainda. Eu posso fixar o 1 e o 2. Ó. Não posso? Posso fixar o 1 ou o 2, né? No caso aqui, começando com 1 ou com 2. Tá? Olha só. Começando com 1 ou com 2, para o primeiro aqui, eu tenho duas possibilidades. Certo? Independentemente de quem eu escolhi no primeiro, para os próximos eu tenho 4 fatorial. Aí alguém pode dizer, Cláudio, mas tu já escolheu 2? Não, escolhi 1. Um. Eu tenho duas possibilidades. Se eu escolhi o um, 1, sobraram 4, e eu permuto de todas as formas distintas. Se eu escolhi o 2, sobraram 4 também, né? Que 4, 3, 2, 1. 2 vezes 4 fatorial, 48. Aí aqui ficou fácil, pessoal. Ó. 48. Eu já contei aqui, começando com 1 e começando com 2, existem 48 números. Tá? Existem 48 números. Começando com 1 ou começando com 2. Aí você precisa se perguntar o seguinte: qual é o maior desses números? Qual é o maior? Desses números que eu já contei. Qual é o maior? Desculpe minha letra feia, tá? Qual é o maior? Bom, o maior desses números, ele começa com 1 um ou começa com dois? Começa com 2. Né? O maior desses números começa com dois. Vou perguntar uma letra mais grossa aqui. Ó. Então, o maior desses números começa com 2. Né? Aí, o próximo... É o 4, o 3. O 5 é qual o próximo número aqui? Ó, eu já sei que o primeiro disto é 2. Aqui nas, nessa posição aqui. Ó. Já sei que vai ser um 2, o maior deles. Tá? Vai ser um 2. Aí o próximo. Eita! Aqui. O próximo vai ser qual? Para que o número seja o maior possível? O próximo vai ser um 5. Depois vai ser um 4, depois vai ser um 3, depois vai ser um. 1. Este daqui é o maior desses 48 números que eu já contei. É o maior de todos. Eu desafio você a encontrar um número maior do que esse. Aí se o cão atenta, ó, letra B aqui de cara para você. Tá? Mas qual é a posição desse número aqui? É a 48ª. 48 a posição. Aí você vai pensar o quê? Eu vou, eu vou usar princípio multiplicativo de novo? Não, vou contar na mão, certo? Contei todos que começam com um, contei todos que começam com dois. Vou começar agora contando os que começam com três, certo? Vou contar os que começam com três. Então começando com três, quem é o menor? Tô contando agora os menores, viu, ó? menores porque eu tenho que contar na sequência quem é que vem depois de cinco é 25.431 quem é o próximo? aí tá? eu preciso dos dois próximos então eu não preciso, eu não, eu não quero contar o maior eu quero contar os dois menores. Então ó, começando com três como é que eu faço para ele ser menor? aqui eu vou colocar um aqui eu vou colocar dois. Aqui eu vou colocar 4 e aqui eu vou colocar 5. Para ele ser menor, eu coloco na ordem inversa, né? Começando com 3. O menor é 31.400 e. 31.245. Mas esse daqui está na posição 49, ó. Olha o que, é que eles fizeram aqui, letra C, ó. Estão <laughs> de sacanagem, não estão? Quem é o próximo? Quem é o próximo? Na sequência. É 3, 1, 2, 5, 4. Pronto. Esse daqui é o que está na posição 50. Esse é o da 49. Esse é o da 50. Letra D. Beleza? Letra D. Nem sempre, nem sempre é tão fácil assim. Você usou o princípio multiplicativo uma vez, chegou em 48. Você quer chegar na posição 50? Faz na mão. Tá entendendo? Mas, por exemplo, quando eu fiz a questão lá do, do da do ENEM, do, do ENEM 2014, é, eu fiz cheguei a 280 mil. Aliás, cheguei a 20 milhões 280. Eu precisava chegar em 20 milhões 290. Alguma coisa. Aí eu tive que ir refinando a minha contagem. Então, nesse tipo de questão aqui, que o Prof. Mato gosta muito, certo? Eu aconselho que vocês vejam lá o meu outro vídeo para aprofundar. Quem tem dúvida nesse tipo de questão ainda. Beleza? Aqui veio fácil, mas nem sempre vem. E na 2014 eles botaram para descer. Beleza? Deixa eu olhar aqui os comentários. Como é que a galera está? <laughs> Deixa eu conversar aqui com vocês rapidinho. Juliana Brito, é um conteúdo bem complicadinho. Juliana, é verdade. É complicado. De Assis, eu não sei se tu viu o que eu estava comentando ainda agora. Já, Jocimário já confirmou. Professor Fábio, que também é youtuber, se quiser entrar no negócio também, no consórcio, a gente estava planejando aqui em fazer o seguinte: é, fazer um consórcio de lives. Tá tipo assim, vamos fazer uma live hoje no meu canal. Aí na próxima semana a gente já deixa convidado para fazer no canal do Professor Fábio, no canal do Professor De Assis, canal do Professor Giovanni, Jocimário. Tá a gente faz, é, faria um consórcio com alguns professores. E todo mundo entraria. Tipo assim, o professor é, de Assis entrou e resolveu duas, três questões. Tá entendendo? O professor Josimário entrou e respondeu também algumas questões. O professor Adriana também, se quiser resolver. Tá. Então, quem tivesse canal, a gente faria... Era uma forma de divulgar os canais. Tá entendendo? A gente poderia fazer, a princípio, no meu. A gente já, já chamava para o próximo sepo de Josimário, por exemplo. E outros professores que não tivessem canal, poderiam também somente dar sua contribuição... Porque ao vivo sempre dá aquele friozinho no bucho, viu? Ao vivo sabe como é, né? Uma questão aqui que eu fiz, resolvi ela aqui, ó, para não me enrolar. Foi a questão 3. Aí quando eu fui resolver aqui ao vivo, eu vi que a resposta estava errada. <laughs> então dá aquele só frio, viu? dá aquele friozinho no bucho, que é bom. A sair da zona de conforto. Certo? Então fica aí o convite. Adriana quer é show de bola. Então a gente poderia fazer aí. Boa ideia. A Adriana está sugerindo uma live por mês. Achei... Não acho uma boa ideia. Então a gente faz uma live, já deixa o convite para a próxima. Já no primeiro dia do mês. Aliás. Primeira sexta-feira do mês. Não sei, a gente negocia lá no grupo. Eu acho que vai dar, vai dar legal. A gente divulga os canais. E tem muitos professores aí, viu? Que sabem muita matemática, meu amigo. A Adriana já topou. Josimário é, também disse que gostou, Giovanni. Então vamos levar o projeto para frente. Acaso, o porquê que você. Por que, que usou os valores que tinha nas alternativas? O porquê que usou os valores que tinha nas alternativas? Ou, acaso, é porque neste caso aqui, ó, deixa eu voltar para a tela. Neste caso aqui, é, eu quero achar um número. Que esteja nesta posição aqui, ó, na posição 50. Está entendendo? Na posição 50. Aí, quando eu fiz ó, os números que começam com 2 e com 1, um, fiz todos os números que começam com 2, todos os números que começam com 1. Um, com 1 um ou com 2. Deu 48 números. Quem é o maior desses números? É esse aqui. Ó. O maior desses números é 25.431. Mas ele está na posição 48, ó. Aí o que é que o próprio Mato fez? Ele colocou aqui para tu tentar se confundir, ó. Se tu chegasse até aqui, tu erraria a questão. Estão entendendo? Aí o que é que você faz? Vamos contar os próximos. Quem é o próximo? Conta... É, começando com dois, eu já contei todo mundo. Certo? Come... Começando com dois, ó, eu já contei todo mundo. Começando com um também. Então o próximo é começando com três. Começando com três, quem é o menor? É este. E depois, na sequência, quem é o outro menor? É esse daqui. Então, esse está tá na posição 49, esse aqui está na posição 50, que é exatamente o que eu quero. Agora veja que o próprio Prof. Matheus colocou todas as opções aqui, ó. Colocou na letra B, na letra C e na letra D. Então, se a pessoa não tivesse ligada, marcaria de forma equivocada, viu? Eles botaram aí para confundir. E tem muito esse tipo de confusão aí. Eles sempre vão induzir você a, a, a errar. Então tem que ficar esperto. Deixa eu ver aqui se tem mais comentários. Acho que faltam mais duas ou três questões para a gente finalizar. Já eliminou as a, B, a e B. Isso, exatamente, né, Adriana? Já eliminou A e B, né? Porque sabe que o próximo número começa com 3. Exatamente. Então só sobrava essas outras opções aí. Beleza? a ah, beleza, Cássio. Tamo junto. Então é isso. Certo? É, é você sair procurando o número. Às vezes é fácil, a gente achou aqui fácil, mas tem questão que é carregada, viu? Tem uma questão do Prof Mática, do exame de qualificação, que é muito bonita. Tipo, eles dizem assim: ó. É, permutando todos esses números. Ó, saca sol no nível da, da questão. Permutando todos esses números. E depois somando eles, quanto é que dá? Permuta todos esses números, depois soma. Posso até fazer ela depois colocar no, no canal. É muito interessante. Permuta todos os números aí. Aliás, obtenha todos os números obtidos. Cadê? Deixa eu voltar para cá. Aqui, ó. É tipo assim. Questão do Prof Mat, do exame de qualificação. Pegando todos esses cinco dígitos, permute ele formando números. Depois some esses números. Quanto é que dá? É interessante. Acho que depois eu vou colocar ela no canal. Questão top. Olha só, pessoal. Questão. Questão 13. Essa questão é muito bonita, rapaz. É muito bonita essa questão. Ó. Questão 13 foi do ENA 2011, ó. O número 2568 possui seu, seus dígitos em ordem crescente, né? Obviamente, né? 2568. Os números. 2, 6, 6, 7, 2 e 3, 7, 6, 9, não possui os distos em ordem crescente. Isso daqui, ó, eles, ele nos deu para ele dizer que, para possuir os distos em ordem crescente, o número precisa ter distos distintos. O número precisa ter distos distintos, certo? Não possui, é beleza, é um ordem crescente. Quantos números naturais entre 1.000 e 9.999 que possuem seus dígitos em ordem crescente? A questão é bonita, viu? Acompanhe só se você nunca viram a solução dessa questão, mas é bonita. Olha só. O que é que significa dizer números naturais entre 1.000 e 9.999? São números... De quatro dígitos distintos. Certo? Distintos. Por que, que são distintos? Porque quando ele diz aqui que esses números não estão em ordem crescente, esses dígitos, ele quer nos dizer que se tiver algarismo repetido, não tem como estar tá em ordem crescente. Porque para estar tá em ordem crescente, um precisaria ser maior do que o outro. Então, a interpretação aqui da questão. Certo, gente? Então essa questão tem um problema nela, meu amigo. Preste atenção quando a gente tenta usar o princípio multiplicativo nela. Olha só, quatro algarismos, né? Quatro algarismos. A pergunta é: eu quero formar um número de quatro algarismos. De quantos modos eu posso escolher o primeiro dígito, aqui o dígito dos milhares? Essa primeira pergunta é fácil, né? Nove possibilidades. Nove possibilidades, né? Aqui ó. Eu posso escolher um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, nove possibilidades. Só que a próxima, pessoal. A próxima decisão vai dar um nó grande. Saca só. Uma vez que eu já escolhi esse primeiro disto aqui, de quantos modos eu posso tomar a segunda decisão? Depende tá? Depende, depende de quem eu escolhi. Porque, por exemplo, se eu escolhi aqui um 8, se eu escolhi aqui um 8, e os números precisam estar em ordem crescente, aqui teria que ser 9. Eu, eu nem posso aqui escolher um 8, ó. porque se eu, se eu escolhesse um 8, o próximo teria que ser 9 e acabou os dígitos, ó. Estão percebendo o nosso problema? Aí vamos, vamos pegar aqui um caso que é possível. Digamos que eu escolhi um 5 para o primeiro dígito. Eu quero que eles estejam em ordem crescente. De quantos modos eu posso escolher o próximo? E aí? O próximo eu posso escolher o 6, o 7, o 8 ou o 9. Ou seja, aqui eu tinha 9. Aqui agora, se eu escolhi um 5, eu teria 4. Mas se eu tivesse escolhido um 4. Aí agora o 5 já pode entrar aqui, eu teria seis possibilidades. Se eu tivesse escolhido um, se eu tivesse escolhido um, então aqui poderia ser 2, 3, 4, 5, 6, até o 9. Ou seja, a próxima decisão depende intimamente da primeira. Porque se eu escolher um 5, vai resistir poucas possibilidades para os próximos. Agora, se eu escolher um, aí todos os outros que são maiores eu posso escolher, porque os dígitos precisam estar em ordem crescente. E agora? Atacar esse problema pelo princípio multiplicativo não dá certo. Se você tentar restringir dividido em casos, dá para sair, mas dá um problema grande também. Porque quando você, por exemplo, digamos que você diga assim, vou começar em um. Vamos fixar que vai começar em um. Beleza, aí já jogou o problema para o próximo. Aí o próximo, vou fixar que o próximo vai começar em 2. Aí vai jogando o problema para frente. Então, você teria que abrir uma árvore de possibilidades aqui muito grande. Mas existe uma solução brilhante para esse problema. E a primeira vez que eu vi, eu fiquei assim, extasiado com, com, tanta, com tanto brilhantismo. Pensa nos algarismos. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pronto. 10 algarismos. Certo? A pergunta é, pessoal, eu preciso escolher quantos desses 10? Desses 10 eu preciso escolher 4. Né? 4 algarismos. E tem mais um detalhe. Digamos que eu escolha, presta atenção. Presta atenção. Digamos que eu escolha o 3, eu escolha o 1, eu escolha o 5 e eu escolha o 2. Se eu fizer esta escolha, qual vai ser o número formado? Eu escolhi estes algarismos aqui, ó. Simplesmente eu tenho 10 e vou escolher 4. Eu escolhi 3, 1, 5, 2. Você concorda comigo que o número já está decidido qual é. Como os algarismos têm que estar em ordem crescente, tem que ser 1.235. e ou seja, uma vez que eu escolhi os algarismos em qualquer ordem, o número já está decidido. Então isso nada mais é do que uma combinação. Combinação de quanto, Cláudio? Combinação de nove. De nove? Mas não tem dez algarismos? Tem. Só que o zero não pode. O zero não pode estar nesse número. Porque se ele estivesse. Se ele estivesse, ele teria que estar na primeira posição. Se ele tivesse, ele teria que estar aqui. Ó. Se o zero tivesse, como ele é o menor de todos, teria que estar aqui. Como é um número de quatro distos, o zero não pode estar ali na posição dos milhares. Portanto, o zero não pode estar. Então é simplesmente. Uma combinação de 9, onde eu vou escolher quatro algarismos. Por que, que é uma combinação? Porque não importa, eu tenho 9 algarismos aí. Eu vou escolher simplesmente 4. Não importa a ordem que eu escolhi esses 4. Uma vez que eu escolhi os 4, só existe um número que está correspondendo com ele. Por exemplo, digamos que eu escolha. Vou pegar outro exemplo aqui. Digamos que eu escolha o 9, o 5, o 6 e o 2. Se eu escolhi 9, 6, 5, 2, o número está formado. É 2, 5, 6, 9. Então, tudo que eu tenho que fazer é uma combinação deixa eu pegar uma caneta azul uma combina... Oxente, cadê é minha caneta azul? Agora sim. É uma combinação de 9 Onde eu vou escolher 4 números. Se eu fizer uma combinação de 9 escolhe 4, eu pego todas as possíveis combinações aí. Todas as possíveis combinações. E isso resolve meu problema. Porque cada combinação gera um número diferente. Não é isso? Então, pessoal, vai ser 9 fatorial dividido por 4 fatorial e a diferença 5 fatorial. Né? Isso é 9, 8, 7, 6. 5 fatorial sobre 4, 3, 2, 5 fatorial, né, para poder cancelar aqui. Deixa eu pegar uma caneta mais fina, aqui, corta 5 com 5, ó, 3 vezes 2 corta com 6, 8 corta com 2, aqui é 2, né, 9 vezes 7 dá 63 vezes 2, 126. Então existem 126 números onde eles estão em ordem crescente. Os algarismos estão em ordem crescente. Cláudio, se fosse em ordem decrescente, ordem decrescente. Como é que seria? Bom, em ordem decrescente, o um zero pode entrar. Porque em ordem decrescente, eu poderia ter, por exemplo, assim, ó, escolhido o 2, o 0, o 5 e o 6. Qual seria o número? Em ordem decrescente, seria 6, 5, 2, 0. Então, em ordem decrescente, o 0 pode entrar. Portanto, em ordem decrescente, é uma combinação de 10, 4. 10 fatorial, 4 fatorial, 6 fatorial, que é ah, 210. Não sei, deve ser. É? Então, gente, é uma questão bonita. Vou pegar aqui, tá? É a letra A, 126. Questão bonita, caiu no exame de acesso 2011 e com a solução, eu, eu vi essa solução do professor Eduardo Wagner, não, foi o professor Paulo César, e vocês conhecem o professor Paulo César do IMPA, que o cara é muito fera, uma referência aqui em termos de ensino de análise combinatória. Massa? Exatamente, Acácio. Se começasse aqui no zero, não estaria entre mil show de bola. É isso aí. Essa interpretação com o zero é a grande sacada. <laughs> é difícil, Adriana. Essa questão é difícil, certo? Eu não sei se eu teria essa sacada, essa questão. Eu vi a solução dela com o professor Paulo César do IMPA e tipo assim, eu fiquei tipo quando você está assistindo um filme aquele final surpreendente é essa questão que quando ele botou aqui ele disse, caramba velho para fazer essa questão direta pelo princípio multiplicativo rapaz dá um problema grande agora vejam o seguinte olha só é, a princípio eu estou formando um número com quatro algarismos distintos isso se encaixa muito parecidamente com o um problema de arranjo né problema de arranjo porque vejam só digamos que você tem os algarismos 1, 2, 3, 4, 5. E você quer formar número de 4 algarismos distintos? Então seria um arranjo de 5. Quando você vai escolher 4, por exemplo. Tá? Por exemplo, vamos pegar os 10 aqui mesmo. Até o 9. E o 0. Certo? Você quer formar número com 4 algarismos distintos. Né? Aí aqui daria um problemazinho. Vamos deixar o 0 de fora. Para não dar problema. Certo? Olha só. Seria um arranjo. De, de 9, 4, né? Eu quero formar um número de 4 algarismos distintos. Só que aqui está em qualquer ordem, né? Está em qualquer ordem. A ordem entre os elementos importa? A ordem entre os elementos importa? Não. Eu simplesmente quero formar um número com 4 algarismos distintos. Aliás, importa, né? <laughs> 2, 3, 4, 9, por exemplo. A ordem importa. Agora, quando eu quero formar em ordem crescente, só tem uma ordem que me serve, é a ordem crescente. Então, passa de um problema de arranjo tipicamente de arranjo e se transforma num problema de combinação. É por isso que eu acho muito complicado quando alguém diz assim, ó, olha, se for para você tem um, um conjunto de algarismos, vai escolher números com algarismos distintos, é um problema de arranjo, nem sempre Aqui, um caso típico, que parece de arranjo, porque a ordem entre os números importa, mas a ordem entre as escolhas não. Então tem que tomar cuidado com combinatória, porque tem esses detalhes aí. Pessoal, penúltima questão. Penúltima questão foi do ano passado, ó. Foi do ano passado, segunda fase, ó. Essa questão aqui, do ano passado. Beth deseja colorir o mapa da América do Sul. Que é constituído por 13 países, como mostra a figura. Para isso, ela dispõe de quatro cores distintas: amarelo, cinza, rosa e vermelho. Sabendo que dois países vizinhos não podem ter, não podem ser coloridos com a mesma cor, ou seja, países adjacentes, regiões adjacentes não podem ter a mesma cor. Esse tipo de questão você tem que saber em análise combinatória. Geralmente tem que dividir em casos. Não sei se é esse aqui. Aliás, eu sei porque eu já fiz, né? Mas geralmente tem que dividir em caso, tá bom? Então, regiões vizinhas da adjacentes não podem ter a mesma cor. É... Ela já pintou o Brasil, o Chile com a as... com a cor cinza, né? De quantas maneiras ela pode pintar os 11 países restantes? E aí? Olha só. Preste atenção. Temos 13 países da América do Sul, né? Opa, deixa eu enquadrar aqui de novo. Deixa eu ver como é que tá o enquadramento, ok? Olha só, deixa eu aumentar a imagem para ficar melhor para vocês verem. Não sei se vocês viram, mas as minhas letras são exageradas, né? Eu sempre gosto de colocar a letra muito grande, eu fico agoniado quando eu estou assistindo uma vídeo aula e a letra é muito pequena, a pessoa fica forçando a vista. Então, eu boto aqui a fonte. Deixa eu ver qual é essa fonte que está aqui. Hum. Tá, tamanho da tá fonte Bookman 18. Eu boto grande a letra para todo mundo aí que tem problema de vista poder enxergar bem. Beleza, Deixa eu aumentar ainda mais isso aqui, pessoal. Olha só. Então a gente dispõe de quatro cores, né? Regiões vizinhas não podem ter a mesma cor, tá? Então, Brasil e Chile já foram pintados de cinza. Vamos para a guiana francesa, pessoal. De quantos modos eu posso pintar a guiana francesa? Três. A única cor que eu não posso colocar na guiana francesa é a cor que eu coloquei no Brasil. Então, guiana francesa eu posso pintar de três modos. Vem para o Suriname. O Suriname nem pode ter a cor da Guiana Francesa nem a cor do Brasil. Portanto, só sobraram duas possibilidades. E nota que isso é independente, tá? Olha só. Independente. Independentemente da cor que você colocou na Guiana Francesa, vai anular duas cores para o Suriname. Beleza? Aí, o Suriname, duas cores. Vem para a Guiana. Você nem pode colocar a cor que colocou no Suriname nem a cor que já está no Brasil. Portanto, tem duas possibilidades também. A cor que está na Guiana francesa já pode ir também para a Guiana. Tudo bem? Vamos para a Venezuela. Vamos para a Venezuela, olha só. <laughs> Vamos para a Venezuela, olha só. É, Venezuela nem pode ter a cor do Brasil, nem pode ter a cor da Guiana. Portanto, aqui eu tenho também duas possibilidades. Colômbia. Colômbia nem pode ter a cor da Venezuela nem pode ter a cor do Brasil, portanto Colômbia também tem duas possibilidades. Equador, Equador só não pode ter a cor que foi colocada no na Colômbia, portanto três possibilidades, né? Só não pode a cor da Colômbia porque ela não faz fronteira com o Brasil. Equador e Brasil não fazem fronteira, né? Agora quando você vem para o Peru dá problema porque digamos que eu tenha colocado cinza no Equador ó pintei o Equador de cinza pintei o Equador de cinza quantas possibilidades sobraram para o Peru o Peru só não pode ser cinza porque está no Brasil e no Equador e também não pode ser a cor que eu coloquei na Colômbia ou seja tem Duas possibilidades, concordam? Para o Peru, se eu coloquei cinza no Equador, para o Peru tem duas possibilidades. Mas digamos que eu não tenha colocado cinza, digamos que eu tenha colocado, por exemplo, vermelho. Você nem tem essa possibilidade, vermelho. Então, para o Peru, nem pode vermelho, nem pode a cor da Colômbia, nem pode a cor do Brasil. Portanto, só sobrou uma possibilidade. Ou seja... A maldita palavra depende surgiu. Esta decisão do Peru depende do que eu pintei o Equador. Se eu pintei o Equador com a cor cinza, que é a mesma que está na cor do Brasil, eu só anulo o cinza e o que eu coloquei na Colômbia. Agora, se eu coloquei uma cor diferente no Equador. Eu anula a cor do Equador, anula a cor do Brasil e anula a cor da Colômbia. Portanto, a decisão do Peru depende. Ou seja, quando depende, pessoal, eu vou abrir em dois casos. Tá bom? Abrir em dois casos. Dois casos. Dois casos. Equador. De cinza, certo? É o primeiro, e o segundo, Equador. Equação, Pia. Equador diferente de cinza, Equador diferente de cinza. Olha só. Se o Equador for, de, for cinza, que é o caso que eu estou pensando aqui, que eu já estou seguindo, veja que para trás, tanto faz, né? Equador cinza, então, para o Equador você só tem uma possibilidade: ele ser cinza, é a mesma cor do Brasil. Só tem uma possibilidade, certo? Aí, se o Equador for cinza, pessoal, você só eliminou a cor do Equador e a do Brasil é a mesma, né? Então, só eliminou uma. E a da Colômbia. ela então, eliminou duas cores. Então, para o Peru, você tem duas. Certo? Aí, quando você vem para a Bolívia, você também tem duas possibilidades. Né? Tem duas possibilidades. Só não pode a cor do Peru e a cor do Brasil. Quando você vem aqui para o Paraguai, o Paraguai nem pode ter a cor do Brasil, nem pode ter a cor da Bolívia. Portanto, tem também duas possibilidades. Né? Quando você vem para a Argentina, ó, a Argentina, é, ela nem pode ter a cor da Bolívia, ela não pode ter a cor do Brasil e também não pode ter a cor do Paraguai. Ou seja, a Argentina só tem uma possibilidade. Estão percebendo isso? Nem pode ter a cor da Bolívia, porque faz fronteira aqui, ó. Não pode ter a cor da Argentina, também não pode ter a cor do Brasil, porque faz fronteira com esses três países, portanto, só sobrou uma cor. E o Uruguai? O Uruguai não pode ter a cor da Argentina, nem pode ter a cor do Brasil, porque ela só faz fronteira com esses dois, portanto, duas possibilidades. Então, no nosso primeiro caso, vamos ver aqui, o 2 apareceu quantas vezes? É 3, 2, 2, 2, 2, 1, 1. Deixa eu contar aqui. O 2 apareceu quantas vezes, hein? Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes. Né? E o 3 apareceu uma. Tá? Então, no primeiro caso, nosso primeiro caso, vai ser 2 à oitava vezes 3. Né? Dá quanto isso aqui? 2 à oitava vezes 3. 2 elevado a 8 vezes 3. 768. 768. Pronto. O meu primeiro caso já foi. Vamos agora analisar o segundo caso, porque eu só contei agora os casos em que o Equador é cinza, mas o Equador pode ter outra cor diferente da cor do Brasil. Tudo bem? Vamos contar Guiana Francesa três, né? Ó, Guiana Francesa tem três, Suriname tem duas, né? Porque nem pode ser a cor da Guiana nem a cor do Brasil, mesmo raciocínio. Aqui tem duas, duas, né? Aí aqui a Colômbia tem duas, porque nem pode ser a cor da Venezuela nem a cor do Brasil, duas. Equador tem duas possibilidades, tá? Nem pode ser a cor do Brasil, porque eu estou considerando que é diferente. Nem pode ser a cor da Colômbia. Portanto, sobraram duas possibilidades. O Peru só tem uma, por quê? Nem pode ser a cor da Colômbia, nem pode ser a cor do Equador, nem pode ser a cor do Brasil, tá? Tem uma possibilidade apenas. Bolívia tem duas, nem pode a do Peru, nem pode a do Brasil. Ó, Peru Brasil fronteira. É, vem para o Paraguai, ó. Paraguai nem pode da Bolívia nem a do Brasil, duas possibilidades. Uruguai, que tanto faz a ordem, né? Agora ó Argentina Argentina nem pode ser a da Bolívia ó Bolívia Paraguai e Brasil uma possibilidade e Uruguai Uruguai nem pode a do Brasil nem pode a da Argentina duas possibilidades sobraram ou seja vamos ver aqui quem sobrou né um dois três quatro cinco seis sete oito 8 vezes 3, coincidentemente, deu a mesma coisa, viu, gente? Coincidentemente, deu a mesma coisa. 2 elevado a 8 vezes 3, que dá 7, 8, 6. Somando, somando, dá 16, 12, 13, 14, 15. É isso, né? 1.536, né? só confirmar aqui, 1536. Isso mesmo. E agora vamos para a nossa última questão, ó. Bonita também, viu? Questão bonita. Ó. Precisa de uma sacada também grande para resolver esse tipo de questão aqui. Certo? Então, ó, quando é que você precisa dividir em casos? Quando aparece essa palavrinha depende, ou então quando você não consegue encaixar num princípio multiplicativo. Tá dizendo como, por exemplo, essa questão aqui, ó. Cadê? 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 Pronto. Essa questão aqui, ó. Você olha para a caixa e você não consegue encaixar num princípio multiplicativo, que você pensa, bom, pode ser que ele não substitua ninguém, ou pode ser que ele substitua uma pessoa, pode ser que ele substitua duas ou três. Então, quando aparecer esse ou, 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 casos, divide em casos, depois você soma. Ou quando aparecer a palavrinha depende, certo? Se uma decisão depende da outra, você divide em casos e divide exatamente nos casos que está dando problema. Por exemplo, esse daqui, ó. Qual é o problema que estava dando nesta bandeira? O problema era se o Equador tinha a mesma cor do Brasil ou não. Aí eu divido. Tem a cor do Brasil e não tem a cor. Tá certo. Massa? E vamos resolver a última questão. Ó. Foi do OBMEP 2007. AOBMEP 2007. Massa? Deixa eu ver aqui os comentários de vocês. Essa é a nossa última questão. A live ficou grande, né? 3 horas e 15. Caramba! Eu tenho que planejar melhor isso aí. Próximas lives vai ser no máximo até duas horas, viu gente? <laughs> Fica cansativo para mim e para vocês. Então, perdi um pouco a mão, mas vou resolver essa questão 15, porque ela é bem interessante, viu? Vai descartar o zero? Jefferson acho que perguntou na outra questão, não foi? Descartou. Exatamente, Juliana, descartei. A nível hard é qual, Juliana? E essa última foi. Esta daqui. Do... Essa foi do ano passado. Ó. Foi a prova presencial, a da segunda fase. Teve cinco questões presenciais. Pessoal, para a gente finalizar, essa questão da OBMEP também é lindíssima. Ó. Uma formiguinha quer sair do ponto A e até o ponto B da figura 1, andando apenas pelos lados dos, quadri... dos quadradinhos na horizontal, na vertical ou para baixo. Então ela pode andar na horizontal, na vertical ou para baixo. Tá? Sem passar duas vezes pelo mesmo lado. A figura 2 ilustra um possível trajeto da formiguinha. Está aqui, ó. Então é um possível trajeto. Então vejam que ela não procura o um menor caminho. A regra é vertical, horizontal e para baixo. Né? Na horizontal, direita e esquerda. Ou então na vertical para baixo. Ela não pode subir. E também ela não pode passar duas vezes pela mesmo, pelo mesmo lado. Se ela já passou, por exemplo, aqui em cima, ó, ela não poderia, sei lá, aqui, por exemplo, se ela passou aqui. Ela não poderia ir lá e voltar por cima de um caminho que ela já passou. Certo? De quantas maneiras ela pode ir do ponto A até o ponto B? essa questão é top questão legal bonita de quantos modos ela pode ir do ponto A até o ponto B o que é que você precisava perceber nessa questão para resolver ela a única coisa que importa é aonde ela vai descer se você marcar os pontos onde ela vai descer o caminho já fica determinado então, a única coisa relevante aqui é Onde essa formiguinha pode descer? De quantos modos ela pode descer do nível de cima para o nível de baixo? Ou seja, se ela está aqui no nível 1, por exemplo, de quantos modos ela pode chegar no nível 2? E depois no nível 3, nível 4. E depois de quanto ela pode. De quantos modos ela pode chegar no nível 5? De quantos modos ela pode descer em cada um desses níveis? Perguntei assim. De quantos modos ela pode descer em cada um desses níveis? Mais uma vez. Existe uma correspondência bionívoca entre as escolhas dos pontos de descida e os caminhos. Porque uma vez que escolheu a descida, o caminho está determinado. Quer ver? Vou escolher alguns pontos de descida aqui. Ó. Desceu aqui, desceu aqui, desceu aqui, aqui e aqui. Só existe um caminho que passa por esses pontos de descidas que eu marquei. Vou marcar esse caminho qual é? Ela vem assim, aí desceu aqui, ó. Aí agora ela vai descer aqui, ó. Desceu. Certo? Aí desceu para cá. Aí agora ela vai descer aqui, nesse outro tizinho. Desceu. Certo? Aí agora ela caminha e vai descer aqui. Aí agora ela vai descer aqui e vai descer aqui novamente. Pronto. Está aí um caminho. Uma vez que você tenha também o caminho, os pontos de descida estão determinados também. Tá? Por exemplo. Não existe nenhum outro caminho que passa por esses pontos de descida que eu marquei. Se eu marquei os pontos de descida, só existe um caminho. Não existe outro caminho passando por esses mesmos pontos de descida. Se você escolher os pontos de descida, o caminho está determinado. E agora a pergunta ficou fácil. De quantos modos eu posso escolher os pontos de descida? Neste primeiro nível aqui, de quantos modos eu posso escolher o primeiro ponto de descida? Bom, aqui eu, te, eu posso descer aqui, aqui, aqui ou aqui. Eu tenho quatro possibilidades. Uma vez que eu desci e estou no nível de baixo, ela pode descer aqui, aqui ou aqui. Tem três possibilidades. Né? Em qualquer ponto que ela desça, ela tem essas três aí de baixo. Ela, por exemplo se ela descer aqui ó mesmo que ela desça aqui ela pode correr para cá e descer aqui ou em qualquer um do, do que elas queira ela pode ir para direita ou para esquerda só não pode voltar sobre um caminho já percorrido aí aqui no nível de baixo onde é que, de quantos modos ela pode descer ela pode descer aqui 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 ou aqui cinco possibilidades no de baixo ela tem um dois três quatro e no outro ela tem apenas 1, 2, 3, 4 possibilidades de novo. Né? Quatro possibilidades. Agora note que aqui ela não pode descer. Ó. que ela ia cair no espaço aí, né? 4 vezes 3, vezes 5, vezes 4, quatro, vezes 4. Quatro. 4 quatro vezes 3, vezes 5, vezes 4, vezes 4. Dá quanto? Vou fazer essa conta aqui na. Acho que eu já fiz ela aqui. Cadê, cadê, cadê? 720, 420 é isso mesmo? 12 vezes, Oxente, acho que dá mais aqui, não? 12 vezes, quanto é? 12 vezes 80, é isso mesmo? Deixa eu ver. Deixa eu fazer essa conta. 4 vezes 3, vezes 5, vezes 4, vezes 4. Gente, tem alguma conta é. errada. Deixa eu ver, deixa eu ver onde é, onde é, onde é, onde é. Uhum. Ah, rapaz, é aqui, ó. Ela não pode descer aqui não, né? Ó, nesse vértice. Aqui só tem 3, ó. É, aqui no lugar deste, 4 é um 3, ó. 3. Então dá 720 mesmo. Beleza? 720. Possibilidades. Letra E. Massa? Então, é uma questão legal, não é uma questão fácil, é uma questão. O cara percebe isso. Essa aqui também eu vi lá no, no professor Paulo César, o cara é muito fera, professor do Impa, viu? Ele é um dos discípulos do Morgado. Pessoal, agradecer a paciência de vocês. É, finalizando por aqui, tá? Temos ainda 20 pessoas online. Acabei Perdendo um pouco do tempo. Próximas lives eu pretendo fazer com até duas horas. Botar menos questões e focar melhor. Certo? Agradecer, valeu José Carlos. José Carlos já estava mostrando aqui ó, o erro. Valeu mesmo, José Carlos. <laughs> Agradecer ao José Carlos Alto Belo, Alto Belo Alto Belo. Lindo, lindo. Não sei como é o nome dele. Boa noite, Juliana valeu Juliana porque não tem quatro possibilidades no segundo nível segundo nível deixa eu ver deixa eu ver segundo nível é porque tem aquele canto lá onde ela não pode descer né? eu acho que eu expliquei isso depois né Massa Juliana valeu pela, pela paciência Cristóvão Mariano Cristóvão Mariano perguntou a mesma coisa que que a Juliana, foi? Mas acho que vocês entenderam, né? Porque ali ele não pode descer, ele tem sempre que andar sobre os sobre segmentos. Eu fiz uma questão parecida com essa no canal, mas eu pegava retangular e poder descer em qualquer canto. Beleza? Gente, valeu demais. Denilson, tamo junto. Evandro, Adriana. Vamos marcar uma live com todo mundo, tá, pessoal? Cristóvão Mariano tá aqui conosco. É... Adriana... Juliana Jefferson, Francisco de Assis. Deixa eu ver aqui quem mais. Juliana Brita, Cássio. A galera que esteve aqui conosco. Estudos arte que é o professor Fábio. Tem canal aqui também no YouTube. Convido ele também para participar da gente com a live de todo mundo, né? César Pessoa, Ari Matemática, que é o Arionaldo. Ari Matemática dizendo que combinação 94. Show de bola! Rogério Buarque, enfim, pessoal. Agradecer demais a paciência de vocês, ó. Marcos, Marcos Rodrigues é de, de Maranhão, ó. Timon, Timon. Do Maranhão. Temos aí a galera do Brasil todo, né? Galera aí da Paraíba, de Assis da Paraíba. Adriana é de Minas Gerais. Enfim, pessoal. Agradecer desculpa por ter me estendido demais vai ficar gravada aí a live certo eram alguns tópicos que eu... são tópicos que eu julgo importantes em análise combinatória que não são tão imediatos não são muito discutidos os livros didáticos geralmente não trazem tá indica que o livro do Morgado quem não tiver o livro do Morgado Juliana Campina Grande Campina é assim mesmo que se escreve, Juliana? Campina Grande do Sul ou é grande? Porque aqui a gente tem Campina Grande da Paraíba também, que é aqui do lado da minha cidade. Campina Grande do Sul, Paraná. Show de bola. Aqui a gente tem Campina Grande da Paraíba. Que é a segunda maior cidade da Paraíba. Fica aqui do lado de queimadas. Show! Bom, gente, vou jantar, estou com fome, certo? <laughs> Agradecer a paciência de vocês. Próximas, as próximas duas semanas eu vou, eu vou fazer live voltada para outro público. Próxima semana eu vou fazer voltada para o pessoal do nível fundamental, que eles vão fazer prova do concurso de Cacimba. Aí na outra semana é voltada para professor, professor de matemática, tá? Focado na banca CPCOM, que é uma banca que aplica muitas questões aqui no, no, no estado da Paraíba. Quem quiser, quem for professor, quiser acompanhar também, ó, Cristóvão de Monteiro, ó. Certamente o Cristóvão conhece aí a banca CPCon, né, Cristóvão? Próxima semana eu vou fazer uma live. Próxima semana não, é na outra. Na próxima é de nível fundamental. E na outra semana, após a próxima, eu faço de nível superior para professor, revisando os principais pontos aí da Banca CPCon. Só que a Banca CPCon é uma banca bem previsível, a gente nunca sabe o que, é que ela vai cobrar na prova, né? Meu amigo de Assis, tamo junto, de Assis. Quero, quero você na live em grupo aqui dos professores, viu? Resolvendo aí pelo menos uma questão no seu quadro aí, lá no Drawboard, né? É o Drawboard, né? Que tu usa. Show de bola. Fazer uma sobre o Seduc. É da Banca CESP, né? Posso, posso fazer também, Henrique. Eu tô com uma playlist da Banca CESP é, aqui no canal. Certo? A banca Cesp ela sempre traz coisas bem minuciosas que ou você sabe ou você não sabe, tá ligado? Ela não, não exige muita conta, não. Até porque ela coloca 120 questões, né? Então não dá para exigir muita conta a banca Cesp. Mas aí você precisa saber muita matemática para fazer as questões da Banca Cesp, viu? Cesp Sebrasp, verdadeiro ou falso. Aqui no canal tem uma playlist já. Ah, tô alimentando da Banca Cesp que tem muita coisa legal. Né? Bom, gente, então só agradecer a participação de vocês aqui. Estamos ainda com 20 pessoas. Diassi né? já confirmou aqui ó, que vai participar da live com os professores. Então, eu vou, vou ver aí, vou conversar lá, lá no grupo para a gente ver quem se interessa a gente juntar um, um grupo de professores. Também, Alto Belo, Alto Beli, eu não sei como é teu nome, se tudo ser aqui, se eu te chamar pelo nome. Eu vou criar, talvez essa semana já, uma playlist para o Enc. Certo? Resolvendo questões do Enc. Já estão aqui nos meus planos. Vou postar pelo menos duas ou três questões por semana do ENC, né? Porque eu preciso também resolver questões do Enc, que aí é nível pesado, viu, pessoal? Se vocês acham que o próprio e o exame de acesso é pesado, é porque vocês não viram o, as provas do Enc. É o exame de qualificação, porque após um ano de curso a gente paga quatro disciplinas, né? É matemática discreta, números e funções reais, aritmética e geometria. E tem que fazer uma prova com essas quatro disciplinas para ser, para conseguir o certificado, né? Aí depois passa mais um ano no curso. Beleza? Valeu até a próxima. Ó, Carlos. Eu vou, eu, eu as questões do ENC que eu não souber, eu falo com o Carlos e Carlos me passa a solução e eu resolvo para vocês, tá gente? Tem muita coisa aqui que, eu, que, que não sai da minha cabeça não, viu? Tem muitas coisas aí que eu consigo com os professores. Carlos é um deles que sabe muita matemática. Tem o professor Ozias também, que entrou comigo no ENC quando eu entrei em 2016, também sabe muita coisa. Aí quando eu não souber, eu mando a questão para Carlos, Carlos resolve, manda para mim e eu jogo para vocês. Eu costumo dizer lá no grupo de estudo da gente do Prof. Mat, do da, da, da minha turma, que eu sou o comunicador, mas as cabeças pensantes são eles, né? Carlos Benildo, o Anderson, Joy, André. <laughs> Nada, perto de vocês, Carlos, eu sou um mero aprendiz. Eu pensei que, eu pensei que sabia muito é matemática, porque sabia muito nas combinatórias, a probabilidade. Aí descobri que Perto desses caras eu sou, sou um, um mero iniciante. Mas estamos juntos aí, aprendendo sempre, viu? Show! Carlos, meu irmão, satisfação ter você aqui na live, viu? Marcone, valeu, abração. Talvez próxima semana, não sei se esse final de semana eu vou postar aula, mas eu vou postar muitas coisas aí do Enk. Certo? Vou começar postando questões do de MA11, MA12, depois MA14, MA13, pra gente. E estudando junto, né? sei nada, eu estou tô, tô aprendendo. Eu pensei que sabia, viu? Mas aí, conhecendo vocês, eu vi que eu sei muito pouco. <laughs> Pessoal, 3 horas e 30 de live. Eu tô com fome, vou comer. Valeu mesmo. Próxima semana eu vou entrar com o fundamental. E depois, daqui a três semanas, eu volto com questões do Prof. Marte, exame de acesso. Com probabilidade, viu? Com probabilidade. Se alguém já, já quiser entrar junto comigo, para gente discutir questões aí, alguém quiser gravar alguma aula, mandar, eu posto aqui na nossa live também, viu? Sobre probabilidade. Valeu, Carlos. Abração, meu irmão. Tamo junto. Bom, gente. Finalizar, tá? Até mais. Vou jantar. Se eu tiver coragem, de hoje eu posto uma questão aí no, no canal. Tchau, tchau.